Gente, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um seminário do Programa de Pós-Graduação em Geografia da Universidade Estadual de Londrina. É um momento bem interessante esse do nosso programa, porque é um momento em que os nossos estudantes do mestrado e doutorado eles têm a oportunidade de disseminar, divulgar as suas pesquisas, algumas iniciando, algumas já em andamento, né? Então, que nós possamos ter um excelente evento e também poder participar ativamente aí, quem está nos acompanhando pelo chat, fazer pergunta, porque esse movimento, essa partilha é muito interessante, porque os seminários... Ele é justamente isso, é um momento de partilha, um momento em que os nossos estudantes vão ter a oportunidade de falar um pouco sobre as suas pesquisas e também pensar sobre elas a partir de outros olhares, tá? Então, a gente fica assim, com muita alegria que mais um ano a gente está à frente desse trabalho e, dito isso, eu quero chamar, então, o William, que é o nosso doutorando, que vai mediar a primeira mesa. William, bem-vindo. Muito obrigada por estar sempre disposto a contribuir aí com as atividades do nosso programa, tá? Então, eu passo a palavra para o William, que vai explicar como que vai ser a dinâmica. E vamos lá, um bom evento para todos nós. Obrigada, William. Valeu, professora. Boa noite a todos e todas. Os que vão apresentar, os que estão acompanhando a gente para essa transmissão. É bem importante, como a professora disse, né, reforçando que esse espaço é que a gente conheça as linhas de pesquisa de cada um dos estudantes do PPGEL, eu também componho o quadro de alunos, e a dinâmica é o seguinte, a gente tem algumas apresentações na primeira mesa, agora comigo, né, da temática geoambiental, e cada participante vai, cada apresentador, né, tem em torno de 15 a 20 minutos para apresentar, quando tiver quase nos 20 minutos eu interrompo, e alerto a pessoa que faltarão 2 minutos, e aí tentar concluir a apresentação, tá? Ao final das 5 apresentações, a gente vai ter um momento de 20 minutos para perguntas, as perguntas que vão estar aqui no chat, e se for direcionada a algum apresentador ou apresentadora, ou a todos, a gente coloca aqui para que seja respondido, tá bom? A dinâmica, então, vai seguir pela ordem alfabética, tudo certo? E a primeira a apresentar vai ser a Andréia Cristina. Tudo bem, Andréia? Você está por aí? Boa noite. Boa noite, Andréia. Fique à vontade, tá bom? Quando quiser começar. Estou à disposição, podemos começar. Boa noite a todos. Eu gostaria, então, de agradecer a oportunidade, né, de apresentar o meu projeto de pesquisa. Eu sou uma das que estão começando agora, né? Ingressei no curso de doutorado agora em 2022 com uma proposta de abordagem da nova lei de saneamento e os impactos no setor e também na função pública do saneamento, né? Quando nós pensamos saneamento, ele, desde a Constituição Federal, traz a Constituição Federal, ela já traz o saneamento como um direito garantido a todos, né? E esse projeto ele visa então fazer uma avaliação dos impactos desse novo marco regulatório através da lei, né, 14.026 de 2020.
no que diz respeito à garantia de direito desses serviços essenciais de saneamento. E como objetivo específico, eu trago então a busca de uma avaliação desses impactos com um recorte na bacia do Tibagi, mais especificamente no Baixo Tibagi, analisar a gestão do colegiado gestor Centro-Leste. Já vou mostrar um pouquinho esse recorte, o que, que seria essa região Centro-Leste, e também analisar alguns parâmetros de qualidade da água, principalmente a água subterrânea, que ela é sempre, em relação à água superficial, ela é relegada a segundo plano, né? Porém, ainda com relação aos parâmetros que serão utilizados, como a pesquisa está iniciando, nós estamos fechando ainda, né? Estou fechando com o meu orientador a metodologia para essa análise, né? Com a seleção de pontos amostrais, seleção dos parâmetros que serão analisados, os procedimentos de coleta e tratamento de resultados. E, por fim, a intenção é buscar aí uma proposição, né, legal para a utilização mais racional, com uma regulamentação mais incisiva no que diz respeito à utilização de águas subterrâneas, né? Quando eu realizei a proposta do projeto, foi através de uma metodologia de análise documental, né, de todo o aparato legal do que diz respeito ao saneamento, né, bem como políticas públicas que tangenciam o saneamento, fazer uma análise qualitativa desse material e, em consenso, então, com o orientador, análise de parâmetros de qualidade da água, que, como eu acabei de falar, ainda estão em processo de definição. Falando um pouquinho dessa lei, então, que eu pretendo analisar, ela se calca, né, em quatro pilares, né, que é a abordagem de resíduos sólidos, de drenagem urbana, a disponibilização de água potável à população e esgotamento sanitário, coleta e tratamento de esgoto. Porém, a ênfase, né, maior que nós temos na Lei 14.026 é em disponibilidade de água potável à população e coleta e tratamento de esgoto. No que diz respeito a resíduos sólidos, houve uma dilatação do prazo, que seria o prazo final para que houvesse o fim dos lixões, né, a céu aberto, conforme já preconizava a Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? Mas, no que diz respeito ao saneamento de modo geral, muita gente confunde, né, a questão de quem é a responsabilidade, né, ou as responsabilidades sobre o saneamento, mas nós temos que a titularidade para o saneamento, no que diz respeito ao saneamento, é do município, né? Em alguns casos, a gente tem a delegação dessa responsabilidade ao Estado, no caso, ao Estado é o majoritário que nós temos no Paraná, né? Dos 399 municípios, 345 estão sob responsabilidade de uma empresa de economia mista, né, cuja ação majoritária é do Estado. Temos também a possibilidade de delegação para empresas privadas, né, e consolidação de consórcios. As diretrizes são estabelecidas pela Federação e agora, com a nova lei, através da Agência Nacional das Águas, que passou a se chamar, né, Agência Nacional das Águas e Saneamento. Bom,
A lei ela traz, então, mudanças significativas na política de saneamento, né, que é a lei que vigorava anteriormente, né, Lei Federal 11.445, de 2007. Ela traz atribuições muito específicas para a Agência Nacional das Águas, principalmente no que diz respeito às diretrizes de regulação, e ela traz uma proposta de regionalização da gestão do saneamento. Os estados tiveram a oportunidade, até julho do ano passado, de criarem as suas micro-regiões, né? A lei ela fala em micro-regiões. E houve estados que, de fato, criaram N regiões, a exemplo de Minas Gerais, que criou 23 micro-regiões dentro do estado. Já o estado do Paraná, ele foi dividido, né, pelo governo do estado, através de lei sancionada e tal, em julho de 2021, com três regiões para a gestão do saneamento. Aqui a gente tem um mapa que do Paraná com as três micro-regiões, né? Que no caso do Paraná viraram macro-regiões para a gestão do saneamento, né? Uma que pega ali a região metropolitana de Curitiba e a área litorânea do estado. A Centro-Leste, que é a unidade, né, que sobre a qual eu pretendo, né, observar aí essa gestão colegiada, né, e temos também uma terceira região que pega a parte da região norte até a região sudeste, né? Então, dentro da Centro-Leste, o colegiado é um só para toda essa região, né? Que vai desde da divisa ali com Paranapanema até a região de Ponta Grossa, né? Mas quando nós consensamos, né, em realizar análise da qualidade da água e fazer uma observação nesse sentido, então aí o recorte ele vai se afunilar, né, como foi dito anteriormente, para a bacia do Tibagi, mais especificamente o Baixo Tibagi, né, que se aproxima bastante do que é da região ali metropolitana de Londrina, né, mas também se estendendo ali à região de Itamarana e adjacências ali. Então, pegando um pouco a área de recarga do aquífero Guarani, né, um dos mais importantes aquíferos que nós temos, lembrando então que foi, né, consensado aí com o orientador também essa análise da qualidade da água, por isso então esse afunilamento. Bom, com a nova legislação, né, houve emendas na Lei 11.445 e um ganho, né, dessa mudança seria uma intensificação nesse olhar para que haja subsídios à universalização do saneamento por parte da população de baixa renda. Não é claro na lei, porém existe aí uma abordagem, né, para se olhar essa população, bem como grupos comunitários que não estejam na área urbana, né? Isso é uma ampliação do espectro aí do acesso ao saneamento, da universalização ao saneamento. E uma questão que eu gostaria de firmar, né, para que haja de fato essa expansão do saneamento, conforme é preconizado, né, na nova legislação, através de emendas a 11.445,
é fundamental haver, né, a articulação entre políticas públicas diversas, né, para que haja o combate de fato à pobreza e acesso, né, ao saneamento, bem como, né, a proteção ambiental e a preservação hídrica, né? Tendo como viés o saneamento básico como fator determinante, uma vez que é inversamente proporcional o número de pessoas que adoecem, né, em relação ao aumento do acesso ao saneamento, né? Quanto mais nós temos uma população com acesso ao saneamento, é menor o índice de mortalidade infantil, menor o índice de doenças de veículos. Andréia, eu acredito que você tenha silenciado seu microfone. Tá, pelo menos o ícone tá silenciado. Voltou? Agora sim. Foi bem nesse slide. Quando você chegou nele, ele silenciou. Se você puder retomar. Ah, ok. Peço desculpas, eu devo ter esbarrado aqui sem perceber. Mas, enfim, eu falava a respeito da Agência Nacional das Águas, né, e Saneamento, que passa a dar as diretrizes para a regulação, né? E os pilares são um padrão de qualidade de serviço, regulação tarifária, metas de qualidades, que já era estabelecido, já havia, né? Essas metas já existiam na celebração de contratos de programas da 11.445. Porém, isso fica ainda melhor especificado. E também é apontada aí a necessidade de eficiência e ampliação da cobertura dos serviços, com algumas metas de universalização, sob meu entendimento, bastante ousadas, né, dada a realidade brasileira, que é a de que até 2033 nós tenhamos 99% da população com acesso à água tratada. No Paraná, com relação à área urbana, a gente já tem esse índice, né? E com relação ao esgotamento sanitário, 90% da população com acesso à coleta e tratamento. No Paraná, a gente ultrapassa os 70%, né, desse índice. Porém, quando nós olhamos o cenário nacional, o acesso ao saneamento e principalmente o acesso à coleta e tratamento de esgoto é bem distante desse número, né? Pouco mais de 50% da população tem o processo de coleta e tratamento de esgoto, né? Algum tipo de tratamento, considerando-se inclusive fossa como tratamento. Então, a realidade nacional, ela... como essas metas, né, demonstra aí um desafio muito grande para se atender. E até 2024, né, uma previsão aí de finalização dos lixões. Um outro ponto que eu gostaria de ressaltar que essa lei traz é o estímulo à livre concorrência, competitividade e eficiência. Eficiência e sustentabilidade econômica na prestação dos serviços. É uma mudança significativa que ocorre, né, com essa nova lei, pois a partir dela, com o vencimento de contratos de programas existentes, desde que atendendo, né, as metas pré-estabelecidas nos contratos,
O município ele passa a realizar licitações para a realização dos serviços. Uma preocupação existente aqui é que haja uma busca, né, por sistemas que são superavitários, né, e não por sistemas que não sejam, né? A ideia da formação de criação de blocos é para se sustentar um pouco melhor, né, a gestão integrada e também facilitar o processo licitatório. Mas é um desafio, né, esse de que nos processos licitatórios não haja uma busca apenas pelos municípios que são superavitários. Lembrando, né, como diz Hartung, que a concessão de saneamento ela deve ser para universalizar o serviço e não para que haja um processo de arrecadação, né? E qual que é o porquê dessa preocupação do privado buscar, né, da iniciativa privada buscar apenas aqueles que são superavitários, né? É porque a gente possui um processo de subsídio cruzado, né? Quando a gestão ela é do Estado, né? Pois os municípios que eles são superavitários, eles auxiliam na injeção de recursos para a manutenção de sistemas de saneamento que são deficitários, né? E há uma preocupação aí de que, dentro dessa perspectiva do modelo privado, né, de concessão, o lucro acabe ficando, então, com a iniciativa privada e que municípios deficitários fiquem por conta, então, da gestão estadual. E aqui, né, já finalizando a minha fala, pois o meu tempo está se encerrando, eu trago uma notícia que saiu lá em 2020, a época do processo, então, de regulamentação da lei, né, de que há uma diferença, né, da gestão do saneamento quando ele ocorre pelo poder público versus iniciativa privada, né, ou ocorria até essa data, sendo que a perda de água ela é menor naqueles que nos sistemas que são de gestão pública, né, menor do que na iniciativa privada, os investimentos são maiores, né, na iniciativa pública em relação aos investimentos per capita de empresas privadas, e a tarifa média ela era, né, até essa data maior nos municípios cuja gestão ocorria, né, ou vem ocorrendo aí pela iniciativa privada. Então, esse fato, ele traz acende aí, né, uma certa preocupação em relação àquilo que se propõe a lei, que é a universalização, através de uma facilitação da entrada de empresas privadas versus, né, a universalização de fato e a ampliação desses serviços essenciais à manutenção da vida. E por aqui, então, eu finalizo, né, aqui a bibliografia consultada. Meu muito obrigada. Obrigado, Andréia. Ótima apresentação. Lembrando que quem tiver perguntas, pode ir deixando no chat, que a gente vai pegar e depois fazer de uma vez só no final. Nossa segunda apresentação vai ser com o Francisco Castro. Francisco, você está aí? Sim. Boa noite, Francisco. Tudo ouvindo? Certo? Estamos ouvindo.
Você então tem 20 minutos, lembrando, quando estiver faltando 2 minutos, eu vou te avisar, tá bom? Ok, obrigado. Boa apresentação. Primeiro, boa noite a todos, boa noite a todas. Prazer estar aqui com vocês para compartilhar um pouco do que a gente tem aprendido na universidade. Então, aqui eu trago para a mesa, para os telespectadores, pessoas que estão assistindo, vamos falar, a minha pesquisa, ela vai se basear na relação dos recursos hídricos e nos espaços de risco à saúde pelos teores de flúor e cloro no município de Cornélio Procópio, Paraná. O meu orientador é o professor José Paulo Pinese, e a gente esteve conversando, porque a princípio meu projeto de mestrado, ele não era nesta área, era em outra área, mas a gente adequou a uma área de pesquisa mais alinhada ao orientador. Então, aí eu trago para vocês a questão do tema, do trabalho que será, da pesquisa que será feita. E daí eu trago aqui a questão dos recursos hídricos, algumas falas. A água é um bem indisponível para a vida humana e elemento vital à sobrevivência, principalmente a água potável. Então, nós sabemos que a água é um recurso que muitas das vezes está escasso na Terra hoje, está escasso no mundo em que vivemos, e ela é indispensável para a vida humana. Então, nós sabemos que há uma necessidade muito grande de se preservar, de se adequar corretamente o uso da água e até mesmo a questão da água potável, que ela é indispensável para a sobrevivência. E trago aqui também que no Brasil, cerca de 12% da água doce superficial está disponível no planeta, 28% da disponibilidade nas Américas possui ainda, em parte do seu território, a maior reserva de água doce subterrânea. Então, essa é a quantidade, por assim dizer, de água que nós temos no nosso país. É um grande reservatório de água, principalmente na questão dos aquíferos, que são as águas subterrâneas, que são as águas doces que a gente tem disponível no nosso país. E as águas superficiais, como a gente já ouviu no slide anterior, que fazem parte desse quantitativo de águas que a gente tem, do recurso hídrico que a gente tem dentro do nosso país, elas são responsáveis por a maior parte do abastecimento, que é o abastecimento através da captação de rios, lagos, que são de maior acesso para fazer essa coleta. E também temos a água subterrânea, que é onde está guardado ali um percentual de água gigantesco, que são explorados muitas das vezes na questão dos poços tubulares. E esses poços tubulares, uma vez que eles são outorgados, muitas das vezes eles não têm uma fiscalização adequada para se ter um parâmetro de como está a qualidade desses poços, principalmente nas áreas rurais, deixando assim, muitas das vezes, a situação da sociedade, da população daquele local, à mercê de uma água não de qualidade, mas uma água muitas das vezes contaminada por elementos químicos, elementos orgânicos. E aqui a gente traz, então, dentro desse quesito da questão da água, a questão dos parâmetros que a gente quer trabalhar dentro dessa pesquisa, a gente traz também a geografia da saúde, porque a geografia da saúde ela é muito importante para estudar esses fenômenos que causam, muitas das vezes, esses problemas à saúde humanitária, causam, muitas das vezes, esses problemas para a saúde pública. E a gente tem uma citação que o próprio Barcelos, e o papel significativo para a investigação e as dinâmicas especiais das epidemias e doenças ao longo da história, ou seja, a geografia, quando ela surge, a geografia da saúde, primeiro ela surge na maneira de geografia, da geografia médica, que ela surge mais no campo epistemológico, dos estudos dos fenômenos das epidemiologias, das epidemias que nós tivemos num tempo anterior, no tempo pretérito, e depois ela surge também, como ela se sistematiza como geografia da saúde, como uma geografia nova, ela surge mais para na demonstração de discussões sobre a qualidade de vida atrelado ao território habitado. Assim como o homem ele transforma o ambiente em que ele vai estar situado, ali a geografia da saúde vai estudar, então, esses movimentos, essa formação territorial
como se deu essa formação, e dentro disso a gente também tem um fator muito importante que é a hidrogeoquímica, que é a que vai estudar os parâmetros hídricos, que nós sabemos que hoje todo mundo necessita da água para sobreviver, e a água contém um dos principais contaminadores da saúde, causando doenças. Por isso que é muito importante a gente debater esse assunto, a gente discutir esse assunto, a questão da qualidade da água, porque a gente usa água praticamente para tudo hoje. Então, principalmente a água que nós ingerimos para matar a sede, a água que nós necessitamos para o nosso organismo, nós precisamos, assim, estar atento a essas questões de qualidade da água. E a geografia da saúde, dentro da hidrogeografia, ela vem para estudar a qualidade da água, dessa água que está tanto no quesito das águas subterrâneas, como nas águas superficiais, que são os parâmetros que ali a gente vai encontrar. E a gente traz também aqui, a gente traz também que dentro desse quesito, a geografia da saúde, ela também traz essa roupagem nova quando ela se sistematiza como nova geografia, geografia da saúde, as dinâmicas socioambientais, que é a interação do homem com o ambiente. E dentro disso, a qualidade da saúde a partir do espaço pelo homem. Ou seja, aquele espaço onde o homem vai, por exemplo, numa captação de água, num poço que é tubular, que é ali furado, e você vai ali extrair os recursos da natureza, essa questão socioambiental, ela também é muito bem estudada pela geografia para trazer uma nova visão de como o homem está interagindo com o ambiente e que qualidade de vida que o homem está tendo através, no caso aqui da pesquisa, através da água que ele está ingerindo. E dentro disso ele traz também a geografia da saúde, ela vai trazer também a problemática socioeconômica, que vai trazer atrelado junto à fome, que Josué de Castro muito bem explica nos seus livros, nos seus escritos, que é a relação da fome e do saneamento básico, que isso atrelado à pobreza e atrelado muitas das vezes à habitação, isso traz uma dificuldade de acesso à água potável, à água de qualidade, à alimentação de qualidade e gerando assim doenças, enfermidade. Então a geografia da saúde, ela busca entender esses processos formadores do socioeconômico da sociedade e tenta identificar aonde está os maiores focos, vamos dizer assim, de dificuldade de acesso humano à água potável, à água de qualidade, à alimentação de qualidade e a moradias. Então, a geografia da saúde está dentro da nossa pesquisa como um dos tópicos para a gente trazer a importância da geografia da saúde desde o seu princípio epistemológico até hoje os seus estudos físicos e práticos atrelados junto com a hidrogeografia. E aqui um dos elementos que a gente vai trabalhar na pesquisa, dentro da questão da água, dentro dos recursos hídricos, dentro das análises, seriam os parâmetros hidroquímicos dessa água que vai ser coletada, dessa água que vai ser analisada e através de dados, que seria o flúor. Porque hoje nós sabemos que a importância do flúor dentro da rede de saúde pública, principalmente para combater a cárie, mas nós sabemos que também tem uma grande dificuldade que também é de saúde pública, que é a questão da fluorose. Que muitas das vezes nós estamos tentando combater a cárie e não estamos tendo a percepção que nós estamos prejudicando a água, contaminando a água através da fluoretação para assim gerar um problema de saúde maior ainda. Então aqui eu trago que o combate à cárie dentária, que é um grande problema de saúde pública, e em níveis elevados é considerado grave para a saúde humana, causando a fluorose dentária e também causando a fluorose óssea. Então, por isso que é muito importante a análise dessa água, desses parâmetros, análise do flúor cotidianamente, sendo analisado, tendo um controle maior, para que essas análises cheguem até a população, cheguem até o poder público e possa se trabalhar de uma maneira interessante, uma maneira mais correta para se ter uma água de qualidade para a população. E dentro dessa questão do flúor, a gente traz aqui também os níveis que são os níveis recomendados
pelo Sistema Único de Saúde, pelo SUS, pela Secretaria de Saúde, que são de 0 a 6 a 9, são os recomendados para a saúde humana. Então, a gente vê aqui uma tabelinha dentro dos níveis de flúor na água recomendado, que de 0, limitação do crescimento. De 0 a 0,5, não evita a cárie dental. Ou seja, se nós tivermos parâmetros de 0 a 0,5, não temos o efetivo que precisa-se do flúor. Sabendo que o flúor também ele não é só artificial, que é a fluoretação feita pelos tratamentos e pelos abastecimentos de água, mas também temos o flúor na forma natural, que ele é formado através das rochas e isso ele é dissolvido na água. Então nós temos também de 0,5 não evita a cárie dental, e de 0,5 a 1,5, que evita o enfraquecimento dos dentes, com efeitos benéficos sobre a saúde. Mas o ideal, a gente tem até estudos para isso, temos a questão da rede Vigiflúor, que faz esse controle, que auxilia no controle do flúor nas águas do Brasil, é um grupo muito importante que auxilia nesse quesito, que é de 0,6 a 0,9. O 1,5 ali seria o máximo que pode se ter de fluoretação nas águas. Mas o ideal seria de 0,5 a 0,9. De 0,6 a 0,9, perdão. E daí a gente tem teores de 4 a 10, que já causa a fluorose dental grave e a fluorose dental esquelética. E acima de 10, fluorose deformante. Então nós sabemos que a qualidade da água ela é muito importante para o ser humano e por isso ela precisa ser analisada. Então acredito que no município de Cornélio Procópio, a gente fazendo agora, a gente está na questão dos levantamentos dos dados para analisar essa água superficiais e subterrâneas, estamos vendo aí dados que como a gente está no começo das amostras, então a gente está vendo que precisa-se ter um trabalho melhor. Mas aqui eu trago para vocês a questão da importância de se ter uma vigilância maior na relação do flúor em relação à saúde bucal. E aqui, o outro parâmetro que a gente traz também, que a gente tem a intenção de fazer essa investigação, estamos trabalhando nisso, é a questão do cloro na água. Porque há indícios, a própria Agência Ambiental Americana já deu alguns indícios do prejuízo de uma água muito clorada para a saúde humana, através de estreitamento de artérias, que possíveis casos de câncer na nossa região. A gente tem até uma autora aqui da universidade que trata a respeito disso, que fala que trata a respeito de alguns incidentes a respeito do cloro em relação ao câncer. Então, o cloro também é um dos objetivos que a gente tem de estudar dentro dos parâmetros, dos teores, dos parâmetros da hidrogeoquímica, da química da água, para a gente analisar quais são as condições dessa água que o cidadão daqui do município está tomando. Se é uma água com teores altos de flúor, com teores altos de cloro, se essa água não está sendo clorada o suficiente, porque nós sabemos a importância do cloro na água adequadamente, em níveis adequados, que é para matar os micro-organismos, para ter uma água um pouco mais limpa, mas ao mesmo tempo precisamos ter a consciência e precisamos ter a atenção de que nós estamos tomando uma água de qualidade, uma água potável, uma água que não fará mal para a saúde da população. Então, por isso que é preciso termos essa fiscalização, precisamos ter essa atenção em relação ao flúor. A gente está querendo trabalhar, a gente está buscando sobre isso, e a questão do cloro também na água. Também estamos debatendo, eu e o orientador, a respeito de trabalhar também outros parâmetros, e dentro do quesito dos poços tubulares e das águas superficiais aqui do município. Mas, a priori, nós estamos investigando a questão do cloro e do flúor dentro dos parâmetros, dos parâmetros químicos. E aqui eu trago o objetivo geral da pesquisa, que é conhecer essas áreas de risco, identificar essas áreas de risco, conhecer essas áreas de riscos à saúde por teores de flúor e cloro em águas tratadas de abastecimentos superficiais, ou seja, lá na captação, onde é feito
a captação da água até na central de tratamento da água. Queremos identificar como essa água chega até a central de tratamento e como essa água chega até a população final. Então, e também analisar as águas subterrâneas de abastecimento tratadas ou não, porque nós sabemos que o flúor ele também é formado na sua forma natural. E por isso também precisa ser analisado esses poços que não são tratados. Também precisa ser analisado para a gente entender a dinâmica ambiental ali, para a gente ver se está ok, se está dentro do esperado, se é o desejado, os teores químicos que tem ali naquela água, para que aquele morador, para que aquela pessoa que está usando aquela água, também não venha sofrer os malefícios de índices altos desses parâmetros. Então, é por isso que a gente tem essa intenção de pesquisar dentro de um marco temporal de 2014 a 2021. Então, a ideia é fazer essa análise desde 2014 a 2021 para ver se há um avanço ou não, ou se há um controle ou não dos parâmetros de flúor e cloro nas águas subterrâneas e superficiais do município de Cornélio Procópio. Os objetivos específicos é desenvolver uma representação cartográfica dessa área que vai ser estudado, das áreas dos poços, das áreas das captação, das áreas dos cavaletes. A gente vai pegar e fazer um mapeamento, um georreferenciamento dessas áreas para a gente poder depois apresentar isso de uma maneira mais sistemática. Expor os possíveis resultados relacionados ao nível de cloro, flúor, se é recomendado, se não é recomendado, se está alto, se não está alto, fazer essa quantificação, essa análise, demonstrar possíveis pontos de contaminação, que isso é muito importante para alertar o poder público, para alertar a sociedade em geral, de que alguns pontos, se possíveis pontos, têm altos teores, se não têm altos teores, e propor uma orientação de plano de vigilância. Nós temos o Vigiflur, que é muito importante hoje no nosso país, que ele funciona muito bem, mas também a gente pode ter aí uma vigilância um próprio municipal, lado junto com a Regional de Saúde, que no caso aqui no município de Cornélio Procópio, a gente ia atrelar junto à Regional de Saúde e fazer um plano de vigilância municipal dentro da área urbana e rural do município. Isso pode sim ser uma ideia, é um dos objetivos específicos para a gente nesse momento. E aqui é a metodologia que vai ser utilizada na pesquisa, que nós estamos utilizando, que é a pesquisa bibliográfica, através de autores que corroboram o nosso pensamento, corroboram a questão da geografia médica, a geografia da saúde, com a temática do flúor, com a temática do boro, bem como a discussão dos recursos hídricos e também atrelado junto à odontologia, que também é muito importante para a gente ter uma noção de qualidade da água em relação à cárie e à fluorose óssea. Por isso é importante a gente atrelar isso tanto com a multidisciplinaridade, com a odontologia, com a biologia e com a química. E aqui a coleta de dados dos órgãos municipais, com IAT, Sanepar, Ciságua, que são os órgãos que nos vai dar as informações sobre esses parâmetros. Coleta em loco, que também é uma coisa que a gente está conversando, que vai se fazer necessário, que é a coleta em loco, fazer a coleta dos poços tubulares, fazer a coleta de cavalete, fazer a coleta das torneiras, para a gente fazer talvez uma possível análise dessas águas, para a gente ver os parâmetros também, para a gente poder agregar ao trabalho. E o georreferenciamento da área de estudo e dos dados do parâmetro utilizando o QGIS, que é fazer o mapeamento total dessa área e fazer o mapeamento mostrando aonde são os incidentes ou não. Francisco, com licença, tem 2 minutos para concluir, tá bom? Ok, valeu, William. E aqui os resultados esperados, que é contribuir com a qualidade da saúde da população municipal, orientar a sociedade civil acerca dos malefícios dos teores em níveis altos de cloro e flúor em altas concentrações, fazer essa conscientização da população, que muitas pessoas não sabem, e a gente vê que isso é claro, e auxiliar o poder público municipal em um possível plano de gerenciamento, como foi dito anteriormente, uma conscientização social sobre o uso indiscriminado do flúor de cloro nas águas, também pessoas que têm suas piscinas, usa o cloro de maneira, de maneira incorreta, indiscriminada, fazer essa orientação
para eles. E aqui está as minhas referências bibliográficas. Muito obrigado. Valeu, Francisco. Muito obrigado. Tema interessante. Logo mais teremos perguntas. Vocês podem deixar a gente no chat aí, por gentileza, perguntas para o Francisco também. E seguimos, então, com a terceira das primeiras cinco apresentações dessa mesa de dinâmicas geoambientais, que é a Jéssica Siqueira. Jéssica, você está por aí? Boa noite. Não consigo ver a Jéssica. Não sei se a Jéssica está com problemas, talvez a gente possa inverter a ordem para não comprometer um pouco o tempo. Tudo bem? Na sequência, a gente tem a Maria José. Maria José, você tudo bem se você for na sequência? Tranquilo, se meu sinal não cair, deu uma caída ainda há pouco, vamos, né? Para dar tudo certo. A gente fica tudo torcendo bem, aqui para não cair. Eu moro numa área aqui rural, é bem complicado aqui. Então, vai dar tudo certo. Não é muito bom. Por enquanto está tudo ótimo, vai dar tudo certo, tá bom? Eu vou começar a contar o tempo, então, caso falte 2 minutos, eu vou te avisar, tá bom? Certo. Bom, gente, como o William disse, meu nome é Maria José, a minha formação é na área ambiental, né? E, assim, eu fiquei bem satisfeita com os dois temas anteriores, porque eles falam muito do meu trabalho, né? Então, eu não vou precisar me aprofundar muito nos temas sobre saneamento e sobre a questão da água, né? Mas a minha pesquisa tem uma relação bem próxima das duas pesquisas anteriores. A minha apresentação está aí. Eu vou ter que compartilhar aqui. Eu acho que o José Rafael vai colocar aqui na tela a sua apresentação, porque a gente já subiu ela, né? Ah, certo. Então eu vou, enquanto ele coloca... Maria José, desculpa. Você precisa fazer o upload da sua apresentação, porque ela não está mais aqui para mim colocar. Ah, então eu vou excluir aqui meu arquivo novamente e vou colocar de novo, tá? Apareceu agora. Certinho. Aí já tá na tela, Maria José. Tá na tela? Rolou. Ai, tá bom. Eu pensei que tinha apagado aqui. Bom, gente, vocês estão me ouvindo bem? Tranquilo, né? William, estão me ouvindo? Sim, estão me ouvindo certinho. Bom, o meu orientador, então, o tema da minha pesquisa é saneamento ambiental no distrito de Lerroville, uma avaliação e ações para a proteção do solo e dos recursos hídricos. Então, meu trabalho vai meio de encontro aí ao trabalho da Andrea e do nosso último apresentador aí, né? O meu orientador, coincidentemente, também é o professor Pinese, né? E é uma pesquisa de doutorado. Eu vou falar um pouquinho a respeito da minha área de estudo. Ela vai se concentrar nos assentamentos Ele Vive 1 e Ele Vive 2, que são localizados no distrito de Lerroville, aqui na cidade de Londrina. É um dos distritos mais distantes da zona urbana da cidade, mas os assentamentos, eles são bastante povoados, são cerca de 500 famílias assentadas, é considerado o maior assentamento da América Latina e possui uma área de 7,3 mil hectares. Então, como vocês podem ver, essa parte mais rosinha, né, avermelhada, são onde ficam os assentamentos. Ele ocupa grande parte da área do distrito de Lerroville. Aqui tem, então, para vocês entenderem um pouquinho como que é feita a divisão dos lotes do assentamento. Aqui nós estamos vendo como que é a divisão do Ele Vive 1. Nós temos aqui algumas áreas de preservação permanente. Alguns lotes, eles ficam mais distantes, outros lotes são mais aglomerados, mas é uma área bastante extensa. Aqui o assentamento Ele Vive 2. É um assentamento com um número menor de famílias, então as famílias ficam um pouco mais concentradas. Fisicamente, os dois assentamentos ficam distantes um do outro. Ah, é interessante citar também que eles ficam distantes da área urbana do distrito, né?
E os assentamentos, eles ficam, então, na bacia hidrográfica do rio Taquara, que pertence à bacia do Tibagi, localizado no terceiro planalto paranaense, com formação geológica de Serra Geral, pertencente ao grupo São Bento, denominado também como escarpa mesozoica. Então, nós temos aqui uma formação de solo mais avermelhado, né, de formação basáltica, e também tem bastante presença de argila, como vocês podem verificar nas fotos, né, o solo lá, ele é tipicamente mais vermelho aqui, como na região de Londrina. Também em relação à questão dos recursos hídricos, passam então pelo assentamento o rio Taquara, o Ribeirão do Português e também o rio Barra Funda. No entanto, alguns lotes, né, na verdade a maioria dos lotes, eles são lotes secos, eles não têm a presença de água nesses lotes, apesar de haverem algumas minas, alguns córregos, os lotes são lotes considerados lotes secos. Então, o abastecimento de água normalmente é feito ou por poços rasos, ou a água chega por gravidade, ou mesmo elas são bombeadas, ou por roda d'água, ou por bomba elétrica. E também, no assentamento, eles não possuem nenhum sistema de esgotamento sanitário. Então, esse trabalho, né, de tratamento é feito através de fossas sépticas. Uma das situações assim, que chamou atenção para escolher a área de estudo foi, desde a organização desses grupos, dos assentamentos, que facilita muito o trabalho, eles são grupos economicamente bastante ativos, né? Predominantemente rural. E também, segundo os dados da Prefeitura de Londrina, Lerroville concentra em torno de 50% das famílias que são contempladas com os programas sociais da cidade. É considerado o IDH um dos menores, comparado a um dos menores do estado, então existem muitas famílias em situação de vulnerabilidade social, muitas famílias chefiadas por mulheres, e também concentra não só o distrito de Lerroville, mas a área rural de Londrina. A maioria dos domicílios, ela não possui nenhum sistema, possuem sistemas de tratamento de esgoto bastante rudimentares, ou seja, fossas, né? E quatro dos domicílios que foram visitados, eles sequer possuem algum tipo de esgotamento sanitário. Então, essa situação, né, social e econômica também, porque fica longe dos grandes centros ou longe do centro de Londrina, dificulta muito a chegada de políticas públicas nesses locais. Então, todo esse aparato, todas as informações contribuíram então para a delimitação dessa área de estudo. A gente entende também que a falta de saneamento, assim como não se tem água tratada nesses locais, não se chega ao serviço, né, de saneamento básico municipal, também é um dos motivos que podem ser também fatores de que eles tenham maiores necessidades em relação à saúde pública e maior impacto ambiental por conta disso. Dados do programa Vige Água, divulgados pelo município de Londrina em 2019, mostraram um índice de contaminação da água na zona rural de Londrina muito alto. Aí eu fiz um recorte aqui do distrito de Lerroville, foram coletadas 13 amostras. Dessas 13 amostras, 11 estavam contaminadas por E. coli e as 13 tinham contaminação por coliformes. Então, o E. coli é uma bactéria do grupo coliforme. Os coliformes, eles são transmitidos, é uma bactéria transmitida por animais de sangue quente, entre eles os humanos, né, que também pode transmitir o E. coli, os coliformes, causam diarreia, desde das mais moderadas às mais severas, mas também são fatores de outras doenças que são transmitidas
falta de tratamento hidrossanitário, que são a giardíase, amebíase, pneumonia, a própria hepatite, e também é considerado a falta de saneamento básico, é considerado um dos fatores de impacto na saúde pública que tem altas taxas de mortalidade infantil. Assim, nós somos levados a questionar se as condições de saneamento ambiental inadequadas nos assentamentos localizados na zona rural do distrito de Lerroville podem afetar a qualidade dos recursos hídricos, assim como podem impactar também na contaminação do solo e trazer aí casos de risco à saúde humana. O objetivo geral do trabalho é realizar um diagnóstico sobre a situação do saneamento ambiental na área rural do distrito de Lerroville, com a implementação de sistemas de tratamento experimental dos efluentes domésticos e a promoção da sensibilização da comunidade local sobre a importância do tratamento de esgoto, como forma de garantir a qualidade da água, a preservação da saúde e uma melhor qualidade de vida. Entre os objetivos específicos, nós podemos destacar aqui efetuar um levantamento de dados sobre as fontes de captação de água, a qualidade da água que é utilizada nesses assentamentos, identificar as formas de lançamento e de tratamento de esgoto doméstico, bem como a percepção ambiental da comunidade local sobre essas questões. Então, pretende-se verificar dados tanto na Prefeitura de Londrina através do Vigiágua, como dados também através das pessoas que residem nesses locais e também dados de análise de amostras coletadas nos principais locais. Apontar por meio de revisão de literatura sistemas de tratamento que sejam eficientes e adequados para o tratamento de esgoto na zona rural. Então, existem na literatura, inclusive trabalhos publicados a respeito de alguns sistemas de tratamento que são considerados biológicos, que são de baixo custo e que podem ser implementados nessas áreas onde a coleta de esgoto por parte do poder público não consegue chegar, mas que são bastante eficientes justamente no quesito de tratamento de patógenos, né? E também na questão de sequestro de outros materiais de origem não orgânica, como, por exemplo, os detergentes, né, que contaminam também a água. Na sequência, pretende-se implementar de forma participativa e experimental o sistema de tratamento, que vai servir de base para o estudo prático, de onde serão coletados os dados dos efluentes para comprovação da eficiência ou não desses sistemas nessas áreas. E esse trabalho também da construção desse sistema, ela deve ser de forma participativa com a comunidade. A comunidade local deve ser envolvida para que ela possa ser multiplicadora e que possa internalizar e entender, né, que é importante que esse sistema de tratamento, ele vai trazer mudanças significativas na qualidade de vida da comunidade. Então, na sequência, pretende-se, além da construção de um manual construtivo do sistema de tratamento, fazer a disseminação desses sistemas através de oficinas com capacitação para a comunidade local e formação de multiplicadores, no sentido de que elas tenham o desejo de implementar esses sistemas nas suas propriedades. E quem sabe, né, no futuro aí a gente não consiga também envolver o poder público no sentido de tornar isso uma política pública para a área rural de Londrina, porque nós temos uma área bastante extensa e a gente entende que o saneamento público ele não consegue esgotar, né, toda a sua capacidade e chegar até alguns locais na cidade, no município de Londrina, principalmente nos locais mais distantes e de maior dificuldade. A metodologia do nosso trabalho pode ser classificada como pesquisação ou pesquisa participante, que, segundo o Gil, tanto a pesquisação quanto a pesquisa participante caracterizam pelo envolvimento dos pesquisadores com os pesquisados no processo da pesquisa.
Então, ela é um pouco diferente da pesquisa empírica que a gente está acostumado a ver. No entanto, ela traz outros ganhos significativos no sentido de a gente observar a realidade local, fixar, junto com a comunidade, a gente fixar ou até mesmo alterar alguns instrumentos de coleta de dados e interpretar de forma mais dinâmica esses dados que são coletados. A pesquisação, ela é um tipo de pesquisa social com base empírica que é concebida e realizada em estreita associação com uma ação ou com uma resolução de um problema local, onde os pesquisadores e os participantes podem participar efetivamente desse processo de construção. E a pesquisa participante, ela tem como objetivo, ela é uma metodologia que proporciona a intervenção de uma forma, vamos dizer assim, mais saudável, no sentido de incentivar que a comunidade traga os seus problemas e que ela consiga agir no entorno, no intuito de resolver o problema, o seu problema, né? De forma que ela tenha autoconfiança para que ela consiga, então, participar da solução desses problemas. Nós temos aí algumas etapas do trabalho. Na primeira etapa, lógico, além da construção do referencial teórico, nós temos algumas etapas de coleta de dados junto à comunidade, junto aos órgãos que podem nos trazer dados em relação à qualidade da água dos assentamentos, as fontes de água, de captação de água, assim como é feito o esgotamento sanitário nesses domicílios. A partir desses dados, a gente pretende, então, verificar qual seria a forma de tratamento de esgoto mais adequada para cada região ou para cada situação, implementar esses sistemas e colocar em funcionamento para que a gente consiga, então, coletar dados, levar para laboratório para saber qual que é o nível de eficiência desses sistemas em determinadas épocas e fases do ano, né? Porque o sistema biológico, ele pode ter interferência em épocas mais chuvosas ou épocas mais frias, porque ele trabalha com bactérias que podem, então, ter essas interferências. E o importante também, uma última etapa aí do trabalho de educação ambiental, que é extremamente importante para a solução dessas questões, com o envolvimento da comunidade através das oficinas, onde será passada toda a metodologia dos métodos construtivos desses sistemas, como que é o funcionamento e como que a própria comunidade pode trabalhar no sentido de estar construindo esses sistemas para tratamento do esgoto nos seus domicílios. Aqui tem um esqueminha de uma estação de tratamento de esgoto por zona de raízes. Ela é bastante comum em algumas regiões aqui da cidade, inclusive aqui onde eu moro tem algumas casas que tem. Então, é um sistema que é feito um tratamento através de plantas e através de filtros feitos com pedra, com areia, com cascalho, né? Esses sistemas, eles podem ser fechados ou podem ser abertos. Então, o que é o sistema fechado? Quando o efluente não sai do sistema. O que é um sistema aberto? Quando você tem a saída do efluente após o tratamento e você tem uma outra utilização desse efluente, que pode, inclusive, ser reutilizado para irrigação. Aqui é um outro esquema de tratamento, que é a bacia de evapotranspiração. Esse é um sistema fechado, onde o efluente não sai, ou se ele sai, ele passa por um círculo de bananeiras, mas normalmente ele é utilizado para águas negras, que são aquelas águas que saem do vaso sanitário das casas. Então, é o sistema onde tem o maior índice de contaminação biológica. E o próprio sistema, ele trabalha no sentido de que as próprias bactérias e todo o sistema funcionando, ele vai dar conta de eliminar esses patógenos que são eliminados aí junto com o esgoto. Então, ele é predominantemente fechado para que não haja, então, contaminação do solo, nem contaminação das águas.
Os resultados esperados para esse trabalho, eles vão de encontro às necessidades desses locais, né? Nós temos com aí... licença, Maria José, lembrando que só faltam 2 minutos para você concluir, tá bom? Sim. Até me perdi aqui agora, né? Mas é no sentido de que traçar um panorama da qualidade da água dos assentamentos a partir dos dados coletados e a partir da realidade local. A implementação desse sistema para que ele possa realmente, de fato, resolver o problema do esgotamento sanitário na área rural e possa servir também como base para outras localidades no município de Londrina, não só para os assentamentos Ele Vive 1 e 2, mas para a área rural do município de Londrina, propriamente dito, e sensibilizar e conscientizar a comunidade local sobre a importância do tratamento de esgoto para a preservação tanto dos recursos hídricos quanto do solo. Até porque eles trabalham com agricultura orgânica, estão passando por processo de certificação, e hoje, até onde eu sei, eles precisam tratar essa água para que não haja contaminação das hortaliças. Então, o tratamento da água, né, de boa qualidade e um solo de boa qualidade vai trazer, então, um ganho ambiental. E a comunidade, ela precisa estar ciente de que, havendo todo esse processo de tratamento, eles vão ter, então, um ganho na qualidade de vida também. Aqui estão as referências que foram utilizadas para o trabalho, né, para esse recorte do trabalho. E aí depois, se alguém quiser fazer alguma pergunta, eu estou à disposição. Obrigada, viu? Parabéns, Maria José, excelente trabalho, ótima apresentação. A gente vai tentar agora retomar a nossa sequência, que anteriormente a Jéssica, a gente não conseguiu o contato. Jéssica, você está aí, já te vejo, só não estou te ouvindo. Será que você está mutada? Ainda não consigo te ouvir. Não ouço ainda, só vejo. Tá. Seu slide já está na tela. Vamos ver se você resolve aí. Se não, a gente pode fazer mais uma. Não, não ouço ainda. Se a gente fizer uma troca de novo, enquanto a gente tenta, você tenta trocar o microfone. Se você tiver um fone com microfone, acho que ajuda. O que você acha? Vamos tentar inverter mais uma vez a ordem, pode ser? E aí depois tentamos encerrar com a Jéssica, certo? Na sequência, a gente tem a Naíbe Souza, pode ser? Pode ser, deixa eu ver. Oi, aqui. Pode ser. Beijo, te ouço, tudo bem? Boa noite. Boa noite. Tá, então pode começar? Agora pode começar, lembrando, te aviso quando faltar 2 minutos, tá bom? Boa apresentação. Tá bom, tranquilo. Tá, boa noite, pessoal. Meu nome é Naíbe, eu sou da turma do doutorado de 2021, tá? E venho apresentar o projeto. Agora, em 2022, já teve algumas mudanças, eu vou apontando aí para vocês, tá certo? Então, o tema da minha pesquisa, né, a princípio, era trabalhar com a concentração de organoclorados, né, e a sua relação com alguns casos de neoplasia na 17ª Regional de Londrina, no estado do Paraná. Então, esse doutorado, ele acaba sendo uma parte daquilo que eu estudei, né, no período do mestrado, e essa correlação, né, que a gente sempre vem buscando, é tentar se aprofundar um pouquinho mais e não trabalhar tanto com dados secundários, né, e agora procurar trabalhar com dados primários, dependendo ali do que a gente consegue, né, dentro das burocracias que nos é colocada, tá? Então, a problemática do meu trabalho, ela nasce já de um ponto que vem lá da década de 70, que essa região norte do Paraná, especificamente, na década de 70, nós já tínhamos alguns vestígios, né, identificados de organoclorados na região norte do Paraná,
né? Aqui no recorte que aparece para vocês no canto, é o recorte que pega as quatro principais regionais, né, de saúde, entre elas pega essa porção ali, né, regionalmente falando, dessa área que havia essa concentração de organoclorado, no qual Marzock, lá no período da década de 70, já identificou esses elementos, né, que são considerados ali possivelmente, né, dentro do contexto da saúde, que pode desencadear um princípio ali de algumas doenças, no caso do câncer, né, de modo geral. Então, o tema, né, neoplasia, o tema câncer, me chegou muito, né, a partir do momento que eu comecei, a partir das leituras, do referencial teórico, foi, né, hoje 85% dos casos de câncer, né, a nível mundial, é correlacionado com problemas ligados ao meio ambiente, à exposição do ser humano, né, no meio ambiente. E lendo esses artigos, né, mais esses trabalhos mais antigos aqui na região, né, foi identificado essa concentração desse organo clorado na região norte do Paraná. E a princípio, naquela fase, eles já buscavam, né, identificar dentro dos prontuários se havia alguma relação com alguns cânceres, né, na época. E depois, né, passar muitos e muitos anos, o Litt, né, professor da Federal do Paraná, ele fez um levantamento, né, agora com tecnologias mais avançadas e aprimoradas, e tentou identificar, né, essa concentração. Oi, acho que ela está conseguindo falar agora. Se quiser trocar, não tem problema. Posso prosseguir? Então, o estudo feito por Litt, né, em meados de 2001, depois ele, né, acabou publicando esses estudos em 2006, ele identificou que essa concentração, né, identificada lá na década de 70 ainda permanecia. Então, organoclorados, né, metais pesados, ele é muito difícil de desaparecer ali, né, no meio do solo, da água, né? Quando entra em contato, é quase que crucial dentro dessa perspectiva. E esse teor de fundo de cloretos ainda continuou, né, a mesma concentração. Então, dentro desse contexto, né, nós buscamos trabalhar com dados secundários ligados à saúde e identificar, né, especificamente alguns cânceres, se havia essa correlação na época, né? E esses casos, principalmente de neoplasia hepática, que seria o câncer de fígado, em específico, numa área que já apresentava ali uma certa anomalia na geoquímica, né? Então, o acúmulo por décadas, principalmente devido, né, ao contexto histórico da agricultura na região e o uso de vários, né, agroquímicos, agrotóxicos mesmo naquela época, acumulou por muito tempo, né? E até hoje, né, a concentração ela ainda é muito alta nessa região norte do Paraná. Então, nesse mesmo contexto, né? Eu destaquei esse mapa no canto ali, que é o mapa que, a partir das metodologias da época, né, nós conseguimos achar, identificar algumas áreas de correlação. Então, a nossa problemática aqui dessa pesquisa, né, do doutorado agora, é com base nessa concentração que nós identificamos, né, em meados ali de 2015. E agora trabalhar, né, em cima disso com algo mais, né, tentar identificar agora com dados primários, né? E ao tentar trabalhar com esses dados primários, a grande dificuldade, a princípio, que era fazer a coleta, né? Não só ir lá no sistema, né, correlacionar com os dados secundários, mas agora realmente fazer a coleta do sangue, identificar todo esse processo de análise. Então, essa é a parte mais complicada. Então, dentro dessa perspectiva que nós temos, que a busca é correlacionar realmente essa concentração, ela pode ser um indício, né, um indicador dessas doenças aqui na região, que o câncer é um recorte, né, pode ter outras doenças que podem ser desencadeadas. Então, nessa perspectiva, o objetivo geral do trabalho, né, é identificar as áreas de concentração de organoclorados e sua correlação com os casos de neoplasia aqui na região da 17ª Regional do estado do Paraná, né? Então, até aqui seria o principal objetivo que eu tinha quando eu lancei o projeto para o programa, né? Na hora da
em meados de 2021, né, meu programa de 2021. Então, dentro dessas buscas já, para ver, né, todo esse processo, algumas coisas nós mudamos, né, a perspectiva acabou sendo mudada, mas a princípio era o objetivo específico era coletar amostras de água para identificar essa concentração de organoclorado. Eu ia focar nas águas, né, superficiais, coletar os dados de morbidade por neoplasia, indo, né, nas secretarias de saúde, depois, claro que para, né, no caso desses dados, tem que ir para o conselho de ética, no comitê de ética, demora aproximadamente ali 4 a 5 meses para liberação, para depois começar a coletar os dados, né, e depois realizar, começar a trabalhar, né, estatisticamente com essas correlações, né, aprofundar, fazer uma estatística muito mais aprofundada do que eu fiz, né, no caso do mestrado, e tentar ver se há essa correlação mesmo com esses dados, né? Então, até o momento dos meus objetivos específicos, há algumas semanas atrás, era dentro desses pontos aqui. Agora, a partir de tudo isso que nós começamos a trabalhar, eu apontei outros objetivos específicos, porque meu projeto já está em andamento, já mudou algumas coisas, né? Então, como a busca de identificar dados primários, né, principalmente em seres humanos, é muito mais burocrático, e dentro do período que nós estamos, né, o que foi colocado, para fazer a coleta e análise em sangue humano, é muito mais custoso e dentro do contexto não cabe, né, em conversa com o pessoal da toxicologia, né, em outras áreas, lembrando que a geografia, né, ela é uma disciplina, é uma área que permite conversar com várias outras disciplinas quando a gente busca solucionar, entender algum problema, né, então em conversa com o pessoal da toxicologia, da enfermagem, né, nós chegamos numa conclusão de trabalhar possivelmente com os bioindicadores, né? Então, os bioindicadores, por exemplo, a minhoca, um anelídeo dentro do comitê de ética, ele não precisa, né, da solicitação. E muitos lugares vêm trabalhando principalmente para identificar metais pesados, né, entre outros elementos. Então, agora nós estamos caminhando, né, para essa, dentro desse olhar, né, para trabalhar com os bioindicadores, para tentar pontuar as áreas de risco, certo? E, por enquanto, né, a trabalhar mais com a área de risco, né, identificar esse mapeamento através do bioindicador, né, como seria o ser vivo, não é mais o ser humano, mas ele seria o ser vivo para indicar essas áreas de concentração, certo? Então, essas amostras, elas vão ser coletadas e trabalhadas em conjunto ali com o pessoal da toxicologia, né, análise, né, toda essa etapa mais prática, tá? Então, a metodologia, a princípio, é uma revisão bibliográfica pertinente desde o campo da hidrogeoquímica, da geografia médica, da geografia da saúde, né? Trabalhando principalmente com temas envolvendo epidemiologia, estatística, toxicologia. E aí, essas coletas sistemáticas, principalmente por meio dos bioindicadores, é para definir principalmente o recorte, né, da área de estudo, para depois iniciar, né, a coleta dos bioindicadores e posteriormente começar a fazer as análises das amostras, conjunto com o departamento de química, da área de saúde, e também depois tentar trabalhar novamente ali com os dados primários ligados aos prontuários do, né, de humanos, para tentar fazer essa correlação com os dados primários, tá? Então, por último, fazer, né, o principal objetivo no final, né, seria identificar ou fazer um zoneamento dessa área de risco. Então, o que falta definir nesse meio do caminho, que a gente está definindo dessa semana, é se vai ser os organoclorados realmente ou os metais pesados, né, dentro desse contexto. E foi bacana ver os trabalhos anteriores que todos estão, né, dentro dessa mesma perspectiva ali, trabalhando com a saúde. Então, eu não vou me alongar muito, tá? O meu trabalho, ele, de modo geral, é dentro da geografia, trabalha, né, com a geografia da saúde, né, utilizando as ferramentas da hidrogeoquímica, agora, né, nessa nova vertente ali com, não que é nova, né, para mim é nova, com o bioindicador, né, especificamente, tentando identificar, a princípio, uma área de risco, né, dessa concentração, com, no caso, eu vou utilizar anelídeos para, né, identificar ali se existe ou não, né, essa concentração
concentração muito forte ainda na área. Então, a concentração ela persiste, né, em, na qualidade do solo, na, nas propriedades do solo, na água, o mesmo teor até hoje, né? Então, nós temos que identificar agora como isso acontece, né, em alguns seres vivos. Então, a minhoca é o mais o mecanismo ali que está em contato com o solo, né? E fica para ser utilizado como indicativo, né? Cabe bastante tentar utilizar aí essa metodologia de modo geral. Acho que eu acabei sendo um pouco rápida. Se tiver dúvidas, eu fico à disposição depois aí para responder. Tá bom, pessoal? Boa noite, muito obrigada. Valeu, Naí. Ótima apresentação. Valeu. Obrigado. Agora, tentamos mais uma vez com a Jéssica, que vai ser a nossa última apresentação da mesa Dinâmicas Geoambientais, e aí depois a gente vai abrir para as perguntas, tá bom? Jéssica, vamos tentar novamente, tá por aí? Boa noite, William. Boa noite, William. Tudo bom? Consegue me ouvir agora? Boa noite, William. Tudo bom? Consegue me ouvir agora? Boa noite. Tudo bom? Consegue me ouvir agora? Ah, sim. Tá me ouvindo, José? Só me avisa um ok e eu começo. Boa noite a todos e a todas. Um problema técnico aqui. E agora eu vou começar a apresentação. Meu nome é Jéssica Siqueira. Vou apresentar para vocês o diagnóstico, né? Socioambiental das áreas de preservação permanentes, né? E na SENCS, pertencentes à bacia do Ribeirão Cambé, aqui de Londrina. Essa é uma pesquisa de mestrado. Eu não estou percebendo o eco, William. Se tiver um eco, o José me avisa, por favor. Porque eu não consigo ouvir nada. Tá um eco, José, você confirma? Jura, então, vou tirar. Certo? Tudo bem. Então, essa pesquisa de mestrado, tá? Eu sou orientada pelo Marcial Loma e a gente pode começar. A problemática da pesquisa é em volta da ausência, né, de cobertura florestal, né, que influencia na diminuição em qualidade de vida da fauna e flora, né, e a diminuição, né, da água, né, que causa diversos malefícios dentro de uma... Muito eco. José, eu continuo ou não continuo a apresentação? Pergunta no YouTube, é melhor. E se fechar, um outro programa? Tá normal? Perfeito, então. Muito obrigada, Zé. Vou continuar, então. Então, a problemática da pesquisa, ela está relacionada a questão da ausência, né, da cobertura florestal, que influencia na diminuição da qualidade e quantidade de água de uma bacia hidrográfica. E a falta de planejamento ambiental
desses espaços e o mau uso e ocupação do solo próximos aos corpos hídricos diminui de maneira drástica a superfície natural desse espaço, tá? E assim, com o decorrer do aumento populacional, essa situação ela vem se agravando. Então, assim, o intuito dessa pesquisa, ela busca analisar entre o período do ano de 2002 a 2022 a área de preservação permanente da bacia do Ribeirão Cambé, que dará suporte ao diagnóstico socioambiental que a gente quer elaborar. Então, um objetivo geral, como eu disse para vocês, né, analisar e identificar as modificações ambientais ocorridas, né, entre o ano de 2002 a 2022 das áreas de preservação permanentes e nascentes da bacia do Ribeirão Cambé, através de trabalho de campo em loco e aerofotogrametria, que vem por intermédio de equipamento drone. Esse daí é um mapa, né, de localização ali, o município de Londrina, na região norte do estado do Paraná, tá? Ao lado a bacia, né, do Ribeirão Cambé. Aí a gente consegue destacar que a bacia, ela vem de oeste para leste do município, passando pelo centro, ou seja, ela pega grande parte do perímetro urbano do município de Londrina. Os objetivos específicos é analisar, a partir de técnicas de geoprocessamento em períodos estimados, né, a área de preservação permanente da bacia do Ribeirão Cambé, identificar e avaliar a cobertura vegetal da área da bacia do Ribeirão e as nascentes dos rios, com trabalho de campo, aperfeiçoamento em aerofotogrametria para análise de nascentes e áreas de preservação permanente. No caso, o foco seria a bacia do Ribeirão Cambé, classificar com a utilização de sistemas de informação geográficas as áreas de preservação permanente, respeitando os códigos florestais, acompanhar as transformações de uso e ocupação do solo dentro da bacia entre os anos de 2002 a 2022 e elaborar, né, como produtos esses mapas temáticos com a evolução do solo, da vegetação e da localização das nascentes em momento presente. A gente vai georreferenciar essas nascentes, que tem uma base de dados que é muito antiga, então a gente vai atualizar esse banco de dados, né? E daí para poder dar parâmetro para o diagnóstico socioambiental, dando suporte ao planejamento ambiental, né? Essa daqui é uma parte ampliada da bacia com as nascentes, são aproximadamente 55 nascentes que serão avaliadas com visitas em loco. A metodologia aplicada a priori será análise e o diálogo entre as metodologias encontradas, né, nos referenciais bibliográficos sobre o tema, que estarão disponíveis em livros, monografias, dissertações e teses, artigos também, né, uso de base de dados cartográficas disponíveis em órgãos públicos como o INPE, o IBGE e o Siglon, e entre outras bases, né, não privadas, né, públicas, porém colaborativas, como o MapBiomas. Análise em banco de dados selecionadas por meio de geoprocessamento. Essa análise vai ser feita através de geoprocessamento e sensoriamento remoto e uso de outras geotecnologias, no caso seria o uso de aerofotogrametria por intermédio do drone, né, como uma ferramenta de auxílio, para mapeamento da bacia. O trabalho de campo, né, que ele é uma forma indispensável para poder viabilizar o material apurado nesse levantamento de dados, né, e a partir dos resultados acompanhar e integrar as transformações nesse período de 2002 a 2022 da bacia. Então, o resultado esperado através desse levantamento de dados da pesquisa está diretamente ligado à metodologia. Então, né, os produtos serão mapas temáticos de classe de uso e ocupação do solo, né, mapas de áreas regulares e irregulares da APP, mapas de hidrografia e pontos das nascentes visitadas, e assim o diagnóstico socioambiental das áreas de preservação permanentes e nascentes da bacia do Ribeirão Cambé. Então, a partir do resultado obtido nessa pesquisa, procura-se impactar de forma significativa o meio científico com pesquisa, né, e produção de artigos publicados em eventos que serão dessa área de análise, né.
Então, estima-se que assim, a contribuição metodológica a partir dessa pesquisa possa auxiliar órgãos públicos para meio de intervenção, né? Na parte de planejamento e conservação ambiental. Eu acho que eu falei um pouco rápido por causa da apresentação aí. Essas são as minhas bibliografias, tá? Certo, José? Deu para entender aí, José? Conseguiu? Perfeito, então. Obrigada, Zé. Certo, Jéssica, obrigado. Que bom, deu tudo certo. É, a gente que estava no Meet estava dando eco, por isso que eu estava questionando, mas, pelo que eu entendi, deu tudo certo. Né? É, galera, se alguém quiser fazer algum comentário para alguém direcionado, alguma pergunta específica, pode fazer. Eu fiz algumas anotações aqui, por enquanto vou fazer algumas perguntas, mas quem quiser ir mandando, a gente insere aqui, tudo bem? É, bom, antes de fazer as perguntas e tudo mais, eu quero fazer agradecimento gigantesco. Primeiro, José Rafael, que tem uma mente zen de controlar tudo isso na maior calma, porque não é fácil. Obrigado, José Rafael, mais uma vez. É, e também a professora Natália, que vai chegar na sequência depois de mim. Já agradecemos a presença dela também como mediadora da segunda mesa, certo? E aí, eu fiz alguns apontamentos aqui para alguns direcionados e fiz uma pergunta geral, coletiva. Bom, primeira coisa, como a geografia é incrível, né? Vamos combinar que a gente estuda de um tudo mesmo e, ao mesmo tempo, todo mundo falou de uma coisa que tem a ver com outra, e isso é geografia, né? É relações entre coisas e tentando solucionar problemas e avançar a sociedade. É, bom, a primeira pergunta que eu vou fazer, ela é coletiva, tá? É, para todos vocês. É uma coisa que me incomoda, quem me conhece sabe que eu vivo pensando nesse tipo de coisa, que é assim, gente, vivemos um período de negacionismo, negação da ciência, né? Ao mesmo tempo que a gente tem uma agenda ambiental que se mostra com extrema urgência de resolução de problemas, de conscientização, de trazer à tona a ciência como um meio ágil de resolução de problemas, né? E a gente vai ver que quanto mais tempo passa, mais a questão ambiental começa a bater na porta de todo o cenário social, né? A saúde, a pandemia trouxe à tona o quanto as desigualdades, o quão dependente a gente é de políticas públicas básicas, como saneamento básico, como o nome diz, né? Tudo isso mediado... E a gente entendeu, a partir dessa pandemia, o quão complexo e multidisciplinar é a solução de problemas de todos nós. Né? Essa questão da geografia da saúde também, vou puxar a sardinha para a geografia da saúde, que ficou em alta, né? Quantos mapas vimos na TV mostrando doenças, né? E com isso a gente tem que pegar esse embalo e trazer à tona a relevância do conhecimento científico. E aí vem a pergunta, né, depois dessa divagação. Qual estratégia a gente vai usar para fazer com que o que a gente produz na academia, seja nos nossos mestrados, doutorados, seja transmitido à sociedade? Né? Como fazer com que não fique apenas na biblioteca o conhecimento que a gente levou, que a gente obteve a partir de algumas comunidades? Né? Se isso está pensado na estratégia, no finalizar desses documentos que a gente transmite, né? Como reaproximar a sociedade e trazer validade social para a universidade, né? Mostrar cotidianamente que o que a gente faz é visando a melhoria. Agora eu vou fazer alguns comentários de cada um, só que eu vou ter que dar uma pequena lidinha, porque eu anotei várias coisas. Bom, primeiro da Andréa Cristina, ótima apresentação, interessantíssimo pensar que tem gente analisando com lupa as questões legislativas, né, da qualidade, esses tratados, essas mudanças legislativas na qualidade e na gestão de águas. André, uma coisa que eu fiquei pensando é que, ao mesmo tempo que talvez pareça um exagero a
Minas Gerais ter repartido em 23 regionais, Paraná dividir em três, não compromete um pouco a questão da descentralização de gestão e, ao mesmo tempo, fica um universo muito grande para se gerir? Não sei se eu entendi muito bem. E, ao mesmo tempo, pelo mapa que você me mostra, parece que quebra um pouco as unidades hidrográficas. E aí, se você puder comentar o que você acha disso, ou se eu entendi errado, tá bom? Por favor. Eu vou fazer de todo mundo, depois a gente abre, tá bom? Se puder. Sobre Francisco, flúor e cloro, interessantíssimo. Né? Gosto muito desse tema, particularmente falando. A sua metodologia, pelo que eu entendi, é um refinamento da área. Então, pelo que eu entendi, há pesquisas na área, mas você vai pegar o município especificamente de Cornélio Procópio, é isso mesmo? E o mapeamento vai ser por coletas de campo ou você vai analisar um período de tempo fazendo um contraponto de dados, um banco de dados você vai analisar, ou as duas coisas? Se puder, por favor, explica um pouquinho melhor sobre isso. Sobre a apresentação da Maria José, o saneamento, né, integrando os temas aí de uma maneira ótima, foi uma ótima apresentação. Eu achei muito bem explicado, muito metas muito cumpríveis e muito boas, né? Foi um dos que tocou no assunto dessa conscientização e integração dos participantes da pesquisa com a prática, né? Não é a gente que visita um lugar e só propõe a solução, né? Ou estuda e nem depois volta com a solução, e sim fazer com uma maneira coletiva, né? Propondo essas oficinas, essa pesquisa participante, eu acho muito incrível. E você vai aplicar questionários, você vai fazer visitas de campo, essa coleta de água vai ser em alguns pontos, vai ser primário, ou vai ser banco de dados? Gostei de você ter colocado a diferença entre inverno e verão, pensando nas contaminações, eu achei bem assustadora a ideia de 13 coletas e as 13 contaminadas, e emerge novamente a questão da saúde relacionada ao nosso manejo com o meio ambiente, né? Uma coisa muito relacionada. Para a Naíbe, interessantíssimo também essa questão das neoplasias, né? Também quero entender essa questão, você está fazendo um refinamento espacial, né? Se você tem uma área maior que você está tentando trazer dados mais pontuais. Achei ousado e gostei muito a ideia da gente, que é da geografia, buscar conhecimento em outras áreas e falar, não, eu quero tentar fazer coleta de sangue e análise. Por que não? Né? Existe um preconceito, um barramento, pelo que eu sinto, de outras áreas da geografia se adentrar. Depois entende, né? Hoje em dia a geografia, a saúde entende melhor as nossas intenções, né? De fazer a correlação, e temos avançado bastante a geografia da saúde, mas interessante que você tenha partido para outra análise. E aí eu fiquei pensando a ideia da minhoca como um indicador, um bioindicador. Se você puder explicar um pouco melhor, que eu achei muito interessante. É a ausência, a presença de minhocas, ou você vai analisar a estrutura, compostos do organismo da minhoca em busca de indicadores de algum elemento? Se você também deixar isso mais claro, eu vou curtir. Acho que ficou esse... É uma dúvida minha, particular, tá? Essas perguntas são minhas. E para a Jéssica, ótima proposta de mestrado. É um detalhamento importante, né? Essas atualizações de dados espaciais e de uma área central da cidade, né? Que é o cartão de visitas, né? O Ribeirão Cambé, o Lago Igapó. E, bom, você vai conhecendo o detalhe, né? E só para compreender e para fechar, você pretende testar metodologias, aplicar todas e chegar numa síntese e assim gerar um documento, um relatório? Ou você vai testar algumas e escolher alguma para colocar como o resultado final da sua pesquisa? Gente, por enquanto, as dúvidas que eu tive ouvindo os colegas aqui. Eu quero saber se alguém tem alguma outra colocação. Não? Então, a gente vai partir para as falas, tá bom? Todos aqui? Bom. Andréia, fique à vontade. Obrigada.
Bom, com relação à primeira pergunta, eu entendo que uma forma de buscar uma aproximação maior com a sociedade, né, em detrimento de um academicismo exacerbado, seria buscar metodologias participativas, onde a gente possa ouvir, né, os mais diversos saberes que são produzidos, que não apenas o da academia, para que haja um devido respeito, uma participação efetiva da tomada de decisão e propostas que, em sua efetivação, contribuam de fato para o desenvolvimento socioambiental, e não apenas correspondam a um título, né, a um trabalho que ficará numa estante, enfim, apenas servindo de referência para outros acadêmicos. Então, a aproximação com a sociedade, com os interesses dessa sociedade e desses saberes múltiplos, talvez seja um caminho, um diferencial para que haja, de fato, uma contrapartida, né? Principalmente para nós que estamos em instituições públicas de ensino, né? E temos esse compromisso, né, de devolver à sociedade aquilo que é produzido academicamente. Com relação aos blocos, né, a União deu, né, até julho de 2021, a lei foi sancionada em julho de 2020, e até julho de 2021, os estados tinham a liberdade de estabelecer quais seriam as suas regiões, as suas micro-regiões. O argumento utilizado na Lei 237 de julho de 2021, que estabelece as regiões no estado do Paraná, não considerou, de fato, as bacias hidrográficas, né, mas considerou a quantidade da população dessas regiões. E pautou também a necessidade de haver pelo menos uma região metropolitana em cada uma das regiões. Então, os critérios passaram por população atendida ou com a necessidade de um acesso ao saneamento, bem como conter uma região metropolitana. Não sei se responde a pergunta. Sim, era essa a dúvida que eu tive, porque ficou bem, né, enorme essa região. Bom, tem uma explicação, então. É isso. Agradeço muito a sua presença, um ótimo trabalho. Muito obrigado, viu, Andréia? Valeu. Sou eu quem agradeço. William, todos. Primeira pergunta sua em relação de como traduzir, né, esses estudos, essas pesquisas que ficam na universidade para a sociedade, porque de certa forma é uma tradução, né? Porque o senso comum, muitas das vezes, não consegue entender o critério científico. Acredito que, como os colegas já disseram, é a inserção de debates na sociedade, mas também um ponto interessante era trazer esses estudos para a educação básica. Apesar de ser estudos, vamos dizer assim, com uma leitura um pouco mais pesada, crítica, mas, de certa forma, transformar isso em práticas e ações para a educação básica. Isso geraria uma interação entre a própria universidade e os próprios pesquisadores com a própria sociedade na base, que seria a educação básica mesmo, mostrar esses estudos, mostrar como são feitos, mostrar os resultados. Eu acho que isso interagia mais com a sociedade no geral. E para a sua primeira pergunta... Seria mais um estudo local mesmo, William. Existem alguns estudos já na região aqui, até mesmo na questão da 18ª Regional de Saúde, mas são estudos mais amplos, que estuda mais o geral, estuda regional como um todo. Aqui seria um estudo mais focado no município mesmo, voltado para a ideia bem local do município. Passou a segunda pergunta, a questão vai ser sim um levantamento dentro do banco de dados nesse período, e também a questão de fazer uma busca em loco, que seria, no caso, como eu joguei na metodologia de 2014 a 2021, e o de 2022 seria feito
uma coleta de análise para sistematizar ela e fazer essas análises no próprio laboratório, assim, da universidade, para ter um peso maior para a pesquisa, não ficando apenas na questão dos bancos de dados. Legal. Aí avança também, né? Isso. Coloca o dado primário, traz uma novidade, ótimo. Exatamente. Show, Francisco. Muito obrigado, viu? Obrigado. Ótima apresentação. A Maria José pode ir na sequência, Maria José? Então, foi bem interessante essa sua primeira questão aí. Particularmente, eu sempre falo que... Travamos, talvez. É isso? Acho que sim, né? Maria José, se você nos ouve, você travou aqui. A gente pode passar para a próxima e depois a gente volta com você. Nos contatos que eu fiz com o pessoal lá do assentamento, na verdade, assim, eu não conheço o assentamento, eu fui uma vez numa propriedade, mas eu não conheço ainda, não consegui ir lá. É muito complicado, eu estou tentando conseguir alguém que possa me levar, porque pelo jeito não é tão fácil a gente andar, é muito grande. Mas eu conversei com algumas pessoas que fazem trabalho lá da Economia Solidária, da Emater, com várias pessoas. E uma das pessoas do assentamento, uma das líderes, me disse o seguinte: ah, o pessoal vem aqui, faz o trabalho, faz a pesquisa e não volta para falar o resultado. Claro. Então, assim, eles estão meio fechados em relação à abertura de espaço e de acompanhar a gente para fazer os trabalhos, né? Então, isso vai ser uma conquista, né? Conseguir chegar e realizar esse trabalho. Mas é muito importante que a gente tenha essa visão de que a nossa contribuição precisa ser para a comunidade, para a sociedade, principalmente para a sociedade que está envolvida no nosso trabalho de pesquisa. Uma outra meta, não coloquei isso no trabalho, porque eu acho que isso depende de outros fatores, mas eu acredito que vai ser muito fácil conseguir levar isso como política pública para o município, através até de um projeto de lei de algum vereador. Eu tenho certeza que eles vão aceitar, assim, de bom grado esse trabalho e tentar conseguir que isso se torne uma política pública dentro do município. Aqui onde eu moro é uma área rural, na minha casa eu tenho meu tratamento, eu tive muita dificuldade para tramitar o meu projeto, que ainda não foi aprovado dentro dos próprios sistemas da Prefeitura de Londrina, talvez a Andrea saiba um pouco disso, né? Então ainda é uma coisa muito desconhecida para o próprio poder público, esses sistemas de tratamento e aceitação. E agora aqui onde eu moro está tendo que passar por um processo de regulamentação das fossas negras que existem aqui para a gente conseguir o licenciamento ambiental do nosso condomínio. Então, a coisa é bem séria, né? E então, eu espero que isso traga aí uma melhoria na qualidade da água dessas áreas onde o sistema público não consegue chegar. Em relação à coleta dos dados, eu pretendo, na verdade, eu estou tentando conversar com a pessoa que está à frente agora do Vigiágua, eu quero entender como que é a metodologia, porque da forma como eu recebi os dados, eu não consigo saber exatamente de onde é coletada a água, se passa por algum reservatório, se pode ter alguma interferência. Mas eu acho que é importante a gente, para o estudo, entender como que é a metodologia, de onde saem esses dados, mas também fazer a coleta de dados primários, para que a gente consiga saber de fato como que está a qualidade da água nesses locais, para que eu possa depois contrapor se existe a necessidade desses sistemas de tratamento e se eles realmente são efetivos e se vão contribuir com a melhoria da qualidade da água de fato. Show, maravilha. Tomara que você consiga, porque é uma ótima proposta. E é um exemplo claro de alguém que está vivendo uma prática, né, uma técnica de tratamento e quer replicar, e isso é legal, muito bom. Valeu, Maria. Existem vários estudos, inclusive aqui no Paraná, com a comprovação científica de que o tratamento de forma biológica ele é bastante eficiente, né? Então, show. É só provar, né, para o poder público que pode ser feito, que a um custo muito baixo, né? É.
Diria até que é mais do que provar, porque a gente está cansado de provar umas coisas, que falta um pouquinho de vontade política, não é? Que é o mais nosso dor de cabeça dos cientistas, não é nem tanto provar. Continuamos provando. Mas eu tenho certeza que algum vereador vai conseguir recurso da Ministério das Cidades e vai trazer alguma coisa para o município. Eu espero que isso aconteça, né? Torcemos espero realmente. Sim. Sucesso. Obrigada. Aí depois na IBE, aí eu esqueci de comentar uma coisa, que é o exemplo de alguém que teve que mudar a rota da pesquisa, que também é uma coisa muito clássica na pós-graduação, que nem todo mundo sabe. Talvez alguém ainda esteja receoso, que não está dando certo. A gente muda a rota. Fala muda aí, a rota e continua. Então, em relação à primeira pergunta, né, se eu concordo com aquilo que o Francisco falou, que nós, como professores, né, principalmente eu atuando como professora ainda, é levar no ensino básico mesmo. Engajar, né, nem todo lugar dá para elaborar um projeto, mas colocar à parte esses alunos, que é as futuras cabeças pensantes aí, né, ter uma noção do espaço que eles vivem, né. Em relação ao recorte, é que no mestrado eu estudei o Paraná inteiro. Então, aí o Pinés, em conversa, falou que era para eu reduzir ali a área. Então, aí nós estamos pensando em qual vai ser o recorte ainda, tá? E a minhoca é realmente coletar a minhoca, praticamente macerar ela, identificar se há a concentração desses elementos, né, no próprio organismo dela. Poxa, muito interessante. Vamos ver aí, né? Que legal, mano. Boa sorte. Muito bom. Obrigada. Show de bola. Jéssica, encerre, por gentileza, essa sessão, essa mesa ótima. Opa, consegue me ouvir? Tá me ouvindo? Otimamente. Ah, perfeito. Então, eu não consegui pegar a pergunta, tá? Porque eu não tava aí. Mas eu acho que eu consegui acompanhar no debate dos colegas aí, então, tá? Então vai, ótimo. Então, eu vou fechar. Então, a priori, falei um pouco rápido por causa do nervosismo, né? Agora eu estou mais calma, os problemas técnicos. Então, o seguinte, a análise, né, a proposta desse diagnóstico socioambiental que a gente levantou, ele vem ao decorrer das áreas de preservações permanentes e o estudo específico das nascentes. E assim, a qualidade e a situação das nascentes. Então, por isso, em média, 55 nascentes e visitas em loco. E a metodologia aplicada que a gente está analisando, olhando bibliografias, conversando ali com referências que bate com o que a gente precisa ali, né, para poder fazer essa aerofotogrametria, a gente procura, né, trazer uma proposta de diagnóstico socioambiental a partir da qualidade, né, da situação, do adensamento da vegetação ao entorno dessas nascentes, e assim propor uma base cartográfica de qualidade bem classificada, né? A colega, a Maria José, falou dos elementos primários. A gente quer trabalhar com esses elementos primários também, com essa vivência de campo, onde a gente consegue classificar, mas também conseguir conversar, né, igual os colegas falaram, com a sociedade. A educação ambiental, né, propor também essa questão da educação ambiental, para além dos elementos cartográficos que a gente pretende levantar. Então, a proposta é essa, é fazer um aprimorde, né, de metodologias, referentes para poder dar base para o planejamento ambiental e, entre outros, momentos de estudo ambientais, né? Ora para a educação, no Rio, o Rio da Minha Rua, como também, né, várias questões assim. Seria basicamente isso, acho que está travando de novo. Não, deu para ouvir perfeitamente, Jéssica, muito obrigada. Nada, gente, boa noite. Adorei a mesa, muito bom, ótimos trabalhos, muito interessantes. A geografia é fascinante mesmo. Só nos resta levar todo esse conhecimento para além da universidade. Eu acredito que o YouTube é o espaço, né? Que enquanto a gente dorme, os negacionistas estão aqui falando que a Terra é plana e tudo mais. Então, vamos ocupar o YouTube, as redes sociais, com o nosso conhecimento, com as coisas que a gente descobre na universidade. E agradeço de novo a cada um dos 5 integrantes da mesa. Quero chamar a professora Natália para a segunda mesa. Obrigado de novo, José Rafael.
professora Giane, PPGEL, tamo junto. E a gente se vê numa próxima. Segue agora a segunda mesa. Boa noite a todos, boa noite, William. Gostaria de agradecer o convite, pessoal da pós-graduação, e também parabenizar a todos pela, né, pelos trabalhos. A gente se excedeu um pouquinho no tempo, isso vai prejudicar um pouco agora a gente nas apresentações. A gente passa, então, agora para a mesa temática 2. Então, a gente passa das pesquisas em dinâmicas geoambientais, agora a gente vai para as pesquisas em dinâmicas socioespaciais. Então, nós teremos seis projetos, três apresentadores. Então, nós teremos, o primeiro vai ser o Cristiano Martins, depois a gente vem com José Rafael Vilela da Silva, o terceiro, Lucas Henrique Campos Vasconcelos, a quarta, Miriam Lopes Paulo, a quinta, Rafaela Estradiotti, e a sexta, a Thaisa Teixeira Bahia. Então, nós temos essas seis apresentações. Por conta desse atraso, nós teremos que reduzir um pouco as apresentações. Então, a gente estava com um limite de 15 a 20 minutos. A gente vai tentar manter, então, uns 15 minutos para que a gente tenha um espaço no final das apresentações para as questões. Então, a gente inicia, então, com o Cristiano. Não sei se ele já está por aí. Boa noite, Boa Cristiano. Boa noite, professora. Boa noite a todos. Então, seria isso, tá, Cristiano? Então, eu vou fazer conforme o William estava fazendo. Se a gente ver que estiver chegando ali nos dois últimos minutos, eu te dou um toque, tá? Então, boa apresentação. Obrigado. Bom, pessoal, boa noite a todos. Eu vou tentar mostrar o processo da minha pesquisa da maneira mais breve possível, otimizando o tempo. Bom, faço parte da mesa 2, meu nome é Cristiano Martins, né? Sou discente aí do programa de pós-graduação e mestrado, sou orientado pela professora Ideni. Bom, então, essa pesquisa, ela, de certa forma, foi um encontro no espaço-tempo, assim, também da minha vida, né? Eu acho que aqui seria um espaço ideal para mim falar um pouco da pesquisa, do processo da pesquisa em primeira pessoa. Então, eu vim para cá, né, fruto de uma migração, saí da Bahia e vim para cá, para o Paraná, morar em Alvorada do Sul, que é um município aqui próximo de Londrina, para quem não conhece. E chegando aqui, eu já era formado em geografia, eu comecei com um olhar geográfico, tentar desenvolver uma pesquisa no sentido de desenvolver o município, de contribuir com a população alvoradense, né? Sobretudo, uma pesquisa que fosse direcionada às pessoas socioeconomicamente vulneráveis do município, que não são poucas. E durante esse período eu fiquei observando a dinâmica da mobilidade da população, porque eu sempre acreditei que a mobilidade ela diz muito sobre a dinâmica territorial e sobre os arranjos regionais, bem como todas as questões que envolvem os fluxos aí dentro do espaço geográfico. E observando o fluxo de Alvorada do Sul, eu percebi que a população está em cerca de 13 mil habitantes aí, né, nos últimos dados, e que essa população ela tem uma certa dificuldade para migrar para a próxima cidade, que seria Bela Vista do Paraíso, né, no sentido para Londrina, que são cerca de 20 e poucos quilômetros. E eu percebi que as pessoas meio que ficavam confinadas aqui no município, que é classificado, segundo o IBGE, como um rural adjacente, porém, eu acredito que o direito de ir e vir é um direito, sobretudo, do cidadão, e que o desenvolvimento ele não deve ter a mobilidade do ponto de vista economicista, e que não necessariamente a demanda configura, normalmente, a justificativa de a garantia desses direitos de mobilidade. Então, a pesquisa ela se desenvolve, sobretudo, aí, do ponto de vista do desenvolvimento social e econômico, né, a partir do espaço vivido, né, do espaço aumentado, em Alvorada do Sul. Então, a metodologia que eu vou utilizar para apresentar aqui para vocês rapidamente é a leitura, tá, dos slides, e eu vou pontuando, fazendo alguns comentários, aí, visto o tempo que a gente tem. Então, temos aí o título Desenvolvimento Socioeconômico de Alvorada do Sul, Paraná, 2 pontos.
o papel, entre aspas, da mobilidade, circulação e transporte público intrametropolitano. Então, eu tenho que comentar aí o porquê o papel está entre aspas e a questão do intrametropolitano. Eu coloquei entre aspas esse conceito de papel porque, parafraseando já estudos que existem aí na tese de doutorado do Cunha, né? Que ele vai falar justamente sobre as questões da região metropolitana do Paraná, a questão de como essas regiões muitas vezes não atendem aos critérios que seriam ditos como funções públicas de interesse comum. Então, existe todo um debate e uma legislação concernente a esse tema, que inclusive é uma legislação relativamente recente, né? Então, isso já começou a me chamar a atenção, porque ao começar a pesquisa, eu vi que o Estatuto da Cidade, o Estatuto da Metrópole, né, são documentos extremamente recentes e extremamente importantes do ponto de vista do ordenamento regional e territorial, e em consonância com o que o país vive, né, em relação à divisão internacional do trabalho e o comportamento de cada região metropolitana em si. E pesquisando mais sobre isso, eu vi que a Alvorada, ela, em 2010, ela começou a fazer parte da região metropolitana de Londrina. Aí eu pensei, não, se ela faz parte da região metropolitana de Londrina, ela deveria ter uma atenção maior voltada à mobilidade metropolitana, porque senão não justifica, né? Foi mais essa questão aí. E quando eu comecei a estudar essa questão, eu vi que o PDUI, que é o Plano de Desenvolvimento Urbano Regional Integrado, ele é um documento obrigatório, né? A partir do Estatuto da Metrópole de 2015, o PDUI ele torna-se um documento obrigatório, né? E específico de cada região metropolitana, levando em consideração as suas especificidades. No caso do PDUI da região metropolitana de Londrina, ele está em processo de elaboração, né? E no decorrer da apresentação da pesquisa, eu vou falar um pouco da participação que nós tivemos, inclusive com o pessoal da Prefeitura de Alvorada do Sul. Então, vou repetir o título aí para vocês: Desenvolvimento Socioeconômico de Alvorada do Sul, Paraná, o papel da mobilidade, circulação e transporte público intrametropolitano. Problemática. Alvorada do Sul é um município no norte do Paraná, anexado à região metropolitana de Londrina em 2010. Sua formação territorial está intrinsecamente relacionada à economia cafeeira do século XX no Brasil. O processo de modernização da agricultura no país transforma profundamente a dinâmica socioeconômica do município, sobretudo no aspecto do oferecimento de empregos e oportunidades locais. Nesse contexto, acredita-se que a mobilidade metropolitana integrada ao plano diretor municipal, enquanto medida, é de fundamental importância para o desenvolvimento socioeconômico do município, ao se levar em consideração a rigidez atual no oferecimento do serviço. Então, a problemática é justamente essa, né? Tentar contribuir para a efetiva, podemos dizer, integração do município de Alvorada do Sul à região da qual ele pertence, que é a região metropolitana de Londrina. Então, legalmente falando e do ponto de vista teórico também, não justifica um lugar que faz parte de uma região metropolitana ser isolado, sobretudo em relação à mobilidade metropolitana. Eu descobri que não só Alvorada do Sul, mas outros municípios aí também, isso acontece muito devido à anexação, né, de municípios e à própria criação de região metropolitana, que às vezes não condizem com os critérios estabelecidos pelo REGIC, que é o estudo que elabora esses critérios por parte do IBGE, e também o Estatuto da Metrópole de 2015. Então, para mim, não justificaria isso, e a problemática é justamente em cima disso. Então, lá hoje, a Alvorada do Sul, ela conta com esses horários de ônibus para Bela Vista, do Paraíso, né? Só que 6h45 da manhã e às 18h45 apenas. Então, por exemplo, Bela Vista do Paraíso é distrito jurídico de Alvorada do Sul. Se o cidadão ele quiser tirar a identidade, o RG, ele só vai ter esses dois horários de ônibus para fazer isso, numa distância de 24 quilômetros em torno, né? Então, vamos seguir aqui com a apresentação. Então, objetivos específicos da pesquisa: acompanhar o processo de elaboração do PDUI da região metropolitana de Londrina, que, como eu falei para vocês, é um documento específico que rege
a questão das funções públicas de interesse comum da região metropolitana, aqui no caso da região metropolitana de Londrina, é o uso do solo, a mobilidade metropolitana e a questão também do meio ambiente. Então, esse processo de formulação do PDUI ele está em elaboração e já houve a primeira audiência pública do qual participei junto com o pessoal da prefeitura aqui de Alvorada do Sul, né, porque eu fui lá na prefeitura, apresentei os dados, perguntei se eles queriam fazer parte, porque eles até então não estavam sabendo. O segundo objetivo específico, verificar a adequação do plano diretor municipal de Alvorada do Sul ao PDU. Então, assim, tem muitas inconsistências por conta de, como posso dizer, uma falta de diálogo dos poderes interfederativos, né, poder municipal e poder estadual. Então, por exemplo, o pessoal aqui da prefeitura, eles não sabiam dessa audiência pública, né, quem deveria saber não sabia. E eles também não sabiam que o plano diretor municipal, na próxima atualização, deveria estar em consonância com o PDUI de Londrina, né? Então, a gente já conversou lá e eles vão olhar bem as cláusulas do PDUI que regem isso para já adaptar o plano diretor do município ao PDUI. Caso Alvorada não saia da região metropolitana, né? Porque aí já é outra questão. Que já está no título questão da metrópole de papel, que infelizmente não vai dar tempo para me explicar agora, então vou tentar ser específico aqui nos ícones. Eu também pretendo, com objetivo específico, apresentar resultados, né, de pesquisa de campo em determinada amostra da população do município de Alvorada, referentes às possíveis dificuldades ao acesso na região metropolitana. Então, é uma coisa que empiricamente, como eu estou residindo aqui, eu já constatei, mas eu vou documentar isso através do Google Forms e outras formas de pesquisa, entrevista, né, qualitativa, sempre complementando os dados qualitativos com os quantitativos. Também pretendo analisar o processo de formação das regiões metropolitanas no Brasil e no Paraná. Inclusive, eu produzi um artigo junto com a minha orientadora, que foi submetido já na 18ª semana de Geografia, falando especificamente aí da criação das regiões metropolitanas no Brasil, todo o processo cronológico, legislativo e contexto sociopolítico, até chegar no Paraná. Também analisar o processo de formação da região metropolitana de Londrina, né? Então, historicamente, aí nós temos uma formação territorial regional, né, que ela começa inicialmente, aí, sobretudo, por conta dos ciclos econômicos, e eu pretendo fazer um pouco dessa análise também. E como último objetivo específico até o momento, é elencar as possibilidades de desenvolvimento socioeconômico no município de Alvorada do Sul relacionados às condições de acesso metropolitano. Então, a questão do sujeito, ele vivenciar outras experiências, né, poder ter contato com a universidade, né, poder realizar, sobretudo, um tipo de migração pendular, né, para não ter que substituir essa migração pendular por uma migração, talvez, que não seja tão confortável. A metodologia utilizada, basicamente, será o levantamento de dados no IBGE, RGIC, as constituições brasileiras e demais documentos que regem as regiões metropolitanas do Brasil. Levantamento bibliográfico, né, concernente aí Sandra Lecione, Milton Santos, David Harris, sempre na leitura crítica. Também a aplicação de questionários. Dirigir-se aos órgãos governamentais municipais, inclusive eu já fui, né, atrás dos secretários, a gente fez reuniões, que está tudo documentado já na pesquisa, né, a pesquisa ela acaba contribuindo com a prefeitura para a adequação do plano diretor municipal ao PDUI, como também a contribuição da minha pesquisa no sentido de fazer com que a Alvorada do Sul permaneça na região metropolitana de Londrina, né, porque não só a Alvorada, mas alguns municípios podem ser excluídos aí da região metropolitana de Londrina, o que vai ter algumas implicações, sobretudo as funções públicas de interesse comum, né, saneamento básico, uso do solo, etc. Aqui está o link da participação e da contribuição que eu fiz na primeira audiência pública, né, de elaboração do PDUI que aconteceu na UEL, então no tempo de 1 hora e 54 minutos, esse link aqui. Verificar a consolidação da região metropolitana de Londrina após o estabelecimento do PDUI. Então a pesquisa, para ela ter uma linearidade consistente, ela tem que acabar quando o PDUI ele for estabelecido, porque com o estabelecimento do PDUI de Londrina, se estabelecerá também as regiões metropolitanas. Tirando 2 minutos para encerrar, tá? Desculpa, tá bom.
E os resultados esperados? Bom, eu pretendo compreender o processo de formação das regiões metropolitanas brasileiras, com enfoque no Paraná e a região metropolitana de Londrina. Também pretendo contribuir com o município de Alvorada do Sul, com os resultados da pesquisa, e contribuição no processo de formação do PDUI da região metropolitana de Londrina. Também pretendo contribuir com a adequação do plano diretor urbano municipal, que prevê o plano de desenvolvimento urbano integrado da região metropolitana de Londrina, para os entes federativos, e contribuir, sobretudo, para a viabilização da permanência do município na região metropolitana de Londrina, porque eu considero isso uma vantagem. Não só uma vantagem, como um direito do município. E contribuir, sobretudo, para que a população carente, que não tem condições de ter um veículo próprio, ou até mesmo de abastecer um carro, ou até mesmo de ter qualquer tipo de acesso aos municípios que fazem parte também da região metropolitana de Londrina, uma oportunidade de poder arrumar um trabalho melhor, estudar, poder ir e vir, né, como garantia de direito constitucional. A bibliografia utilizada tem o Cunha, que ele vai falar da questão dessas regionalizações das metrópoles, das regiões metropolitanas, né, e muito dado do IBGE, toda a documentação concernente aí sobre a questão das regiões metropolitanas. A contribuição de Lecione também é muito importante, né, e o próprio Milton Santos. Então, a bibliografia, ela é bastante vasta nesse sentido, e as pesquisas nessa área, elas tendem a contribuir muito devido à própria data dos documentos, né, que especificamente regem as questões das regiões metropolitanas. Então, essa foi a minha apresentação. Espero que vocês tenham gostado da minha pesquisa. Desculpe a maneira rápida de falar, mas eu tentei sintetizar um pouco. E basicamente é isso. Quem tiver alguma dúvida, eu vou esperar aqui os momentos de fala, e para mim será um prazer responder vocês e receber as contribuições de vocês. Muito obrigado, boa noite. Obrigada, Cristiano. Infelizmente, a gente teve esses 5 minutos a menos que talvez façam uma diferença aí para poder apresentar o trabalho, né? Já vejo que já há uma contribuição do seu trabalho de forma efetiva ali, né? Você já dentro da prefeitura com o incentivo ao PDUI, né? Que daí isso já é uma contribuição do seu trabalho para a cidade de Alvorada do Sul. Então, eu chamo agora o segundo, né, que é o nosso responsável, né, pela transmissão hoje, o José Rafael. Então, para quem não sabe, ó, já mostrando o rosto do José, que é o responsável, então, por essa transmissão de hoje. A gente já agradece, aproveita o momento para agradecer a participação dele, aí o auxílio. E pode começar a sua apresentação. Ok, obrigado, professora Natália. Então, vou colocar minha apresentação aqui. Então, primeiro, vocês conseguem me ouvir aí pelo YouTube? Só para confirmar. Se alguém puder responder, eu agradeço. Acho que está dando certo. Então, boa noite a todos e a todas. Meu nome é José Rafael. Eu sou mestrando aqui do PPGEL, entrei esse ano. E a minha orientadora dentro do mestrado é a professora, doutora Giane Moura. Inclusive, aproveito esse espaço para agradecer a ela por já me orientar nessa pesquisa, em outras mais, dentro da graduação também. E a minha pesquisa dentro do mestrado, ela está intitulada Terras Roxas e Pés Vermelhos, Experiências Telúricas e o Sentido dos Lugares e das Paisagens no Norte do Paraná. Então, para iniciar essa pesquisa, eu faço uma breve introdução e discussão da temática, né? Trazendo para a mesa, né, essa questão das terras roxas e dos pés vermelhos. Da onde que vêm essas nomenclaturas e quais os sentidos que a gente pode pensar acerca delas. Então, o Tuan e o Lebós, eles são dois autores que vêm destacando essa questão da identidade, do pertencimento, do afeto. E eles trazem, né, que as nossas identidades, os nossos afetos, os nossos sentimentos de pertencimentos aos lugares, eles vão se constituir a partir das nossas vivências e também das nossas experiências que nós constituímos no nosso cotidiano com os fatos, com os fenômenos, com os processos e também com esses próprios lugares que compõem e que constituem o nosso cotidiano e do qual nós habitamos, né? E que nos marcam de maneira tanto física, material, como também imaterial.
E nesse sentido, eu compreendo, né, que essa expressão pé vermelho, ela também se funde, se cria, se constitui a partir de várias marcas que vão sendo, ao longo do tempo, né, vão sendo gravadas material e imaterialmente no espaço geográfico, nas paisagens, nos lugares e nos imaginários das pessoas, dos diversos grupos, coletivos e que se desenvolvem a partir justamente dessas experiências, interações que as pessoas desenvolvem, desenvolveram, na verdade, ao longo do tempo, e do seu dia a dia com os solos da região, com essa terra roxa que a gente costuma dizer e que, inclusive, é um fator cultural, porque a gente sabe de toda a questão da imigração, italiana para a região de Londrina e para o próprio norte do Paraná, e como que isso, essa imigração italiana acabou por nos proporcionar esse termo, né, essa expressão terra roxa, que é uma abrasileiramento, né, da expressão terra roça em italiano. Então, a problemática da minha pesquisa, ou seja, a questão que movimenta o meu pensar no sentido da constituição dessa pesquisa de mestrado é a seguinte: como que essa expressão barra identidade, que a gente pode observar, como que essa expressão pé vermelho, ela se constituiu no contexto histórico e espacial dos municípios de Londrina e Califórnia, vão ser minhas áreas de estudo, que eu vou apresentar um pouquinho mais à frente, e como que essa expressão, ela se materializa nos lugares e nas paisagens, ou seja, de forma concreta, de forma visível, palpável, e que pode ser aprendida a partir dos sentidos. E de que forma que ela se imaterializa, ou seja, se apresenta de forma não concreta, imaterial, nesse imaginário popular, nessa própria forma de falar, de se expressar, e de se identificar enquanto pé vermelho. Ou seja, considerando essas dinâmicas de ocupação, interação e percepção sobre os solos que as pessoas constituíram, a partir de diversas experiências no seu cotidiano. Então, o objetivo geral, ou seja, aquilo que eu pretendo alcançar com essa pesquisa, é justamente compreender esse fenômeno de formação dessa expressão identidade pé vermelho, a partir da análise das experiências geográficas entre os sujeitos, entre os indivíduos e os solos, as terras, no contexto histórico-geográfico dos municípios de Londrina e Califórnia, localizados na mesorregião norte-central do Paraná. A gente sabe que essa expressão pé vermelho é geralmente muito usada por várias pessoas aqui no norte do Paraná, na região norte do Paraná, para se remeter a essa região. Só que, como dentro do contexto de mestrado, o tempo ele é muito curto para a pesquisa, então eu pretendo me aprofundar mais dentro do contexto de experiências do município de Londrina e de Califórnia, no qual eu observo que essas manifestações desse fenômeno se apresentam de forma mais concreta, mais palpável e mais fácil de ser observado. Enquanto objetivos específicos, eu destaco dois, que é o primeiro deles de investigar a presença dessa expressão de identidade pé vermelho no imaginário, tanto individual como também coletivo, e também na memória, ou seja, a memória vai ser um instrumento que eu vou utilizar muito dentro dessa pesquisa, porque é a partir da memória que muitas vezes a gente consegue resgatar experiências, percepções, impressões, relações, interações que já se for, já ocorreram no passado desses indivíduos e que a gente consegue, meio que um processo de escavação, trazer de volta à tona para a análise, para a interpretação, à luz dos conceitos e das categorias de análise da geografia. Então, identificar também e averiguar as materialidades e espacialidades dessa expressão identidade nos lugares e paisagens do município de Londrina, ou seja, analisar essa parte imaterial, como também a parte material que se apresenta nas paisagens, de forma concreta, mais concreta, né? Então, aqui está o meu recorte espacial para essa pesquisa,
que é o caso dos municípios de Londrina e Califórnia. Londrina, eu escolhi justamente por essa manifestação dessa identidade pé-vermelho tão fortemente presente nesse imaginário coletivo, nessa memória coletiva. E no município de Califórnia, é por ser o meu município no qual eu resido atualmente, e no qual eu também consigo identificar essa expressão, essa de identidade de pertencimento, de uma forma um pouco menos perceptível, assim, concreta, materializada, mas ela também se faz presente. Então, trazer esse contexto no qual eu resido, no qual eu já conheço de experiência própria, eu acho que pode agregar muito a uma pesquisa como a que eu pretendo desenvolver, que é uma pesquisa de caráter qualitativo, que está amparada principalmente na abordagem da geografia humanista e que tem um viés fenomenológico e que considera essas experiências das pessoas e do próprio pesquisador enquanto essenciais para a construção do processo de pesquisa. Ao final, o pesquisador ele não é neutro, ele não se deve fazer distante do seu objeto de pesquisa. É importante que ele esteja situado dentro da sua pesquisa, saiba o seu papel dentro da pesquisa e que possa se posicionar também enquanto pesquisador e produtor desse conhecimento que ele é situado. Então, também destaco, enquanto metodologia, a coleta e interpretação de dados, esses essencialmente narrativos, ou seja, narrativas pessoais e coletivas, capazes de revelar e desvelar também dinâmicas de experiência e interações desses sujeitos com os solos presentes nesses dois municípios, que são, em sua forma mais geral, latossolos e mitossolos em grande quantidade. A parte também de levantamento e revisão bibliográfica em textos, artigos, livros, trabalhos acadêmicos acerca dessas temáticas, a investigação e coleta de informações em fontes históricas, jornalísticas, literárias, artísticas e populares para a compreensão e constituição dessa expressão e da relação do sujeito com o solo. Nesse processo, eu destaco muito a importância da obra do Domingos Pellegrini, que é um importante escritor da região de Londrina, que ele traz muito essa questão da constituição do espaço geográfico de Londrina e a partir de um olhar muito significativo da terra, ou seja, desse solo, dessa terra vermelha, e acho que isso é bem interessante para trazer também para uma pesquisa que vai considerar essas questões mais ligadas à própria percepção e experiência das pessoas com a terra. Entrevistas e conversas de caráter mais aberto com os sujeitos, para eles compartilharem essas experiências que eles possuem, a compilação desses dados narrativos em cadernetas de campo, para fim justamente de apresentação e interpretação teórica, tendo em vista que o próprio Magnani, ele destaca que o caderno de campo, que é uma prática que era muito trabalhada pela geografia, ele pode ser pensado como também um instrumento de pesquisa dentro das nossas, dos nossos trabalhos de pesquisa científica, então resgatar isso é interessante também. A espacialização desses relatos, dados e elementos que materializam essa identidade pé-vermelho por formas visuais de representação, daí entra os croquis, as fotografias, as imagens, os mapas cartográficos e os mapas mentais, ou seja, cartografias alternativas para mapear essas expressões, essas expressões de pertencimento e identidade, que são meios viáveis para isso, coletas de amostras de solos de locais visitados para também posterior observação dessas características físicas, pedológicas, e compará-las, né, com as experiências pessoais e coletivas, porque as pessoas que estão ali em contato direto com a terra, com os solos, elas constituem um saber próprio sobre aquele elemento no qual elas estão em contato. Então, dialogar essas experiências, esses saberes populares com as questões científicas da pedologia e até mesmo da etnopedologia, eu acho que é um diálogo que a gente precisa também pensar quando faz ciência, e pensa em que ciência estamos realizando e para quem estamos realizando essa ciência, que é o seu papel social, né? E enquanto hipóteses e resultados esperados, eu destaco, né, que dentro dessa pesquisa eu trago o entendimento de que essas diversas e complexas
dinâmicas tanto sociais como ambientais, culturais e histórico-espaciais que são resultantes da interação entre os indivíduos e os solos no município de Londrina e também de Califórnia, que fazem parte da região norte do estado, elas contribuíram para a formação dessa expressão popular, que é o pé vermelho. E isso reflete, em certo caso, essa ligação dos sujeitos com a terra, assim como vai nos elucidar o Dardel a partir da sua ideia de geograficidade. Então, ele vai ser um autor essencial que eu vou trabalhar também dentro dessa pesquisa para compreender essas relações entre as pessoas e a terra. Eu acho que já estou chegando próximo do fim, que a professora mandou ali no chat os 2 minutos. Vou adiantar aqui. E essa expressão identidade, ela se apresenta tanto material quanto imaterialmente, nos lugares, nas paisagens, nas memórias, nos imaginários populares, e é a partir disso que a seguinte pesquisa, né, se propõe a dar centralidade a estas, com o fim de desvelar essas geograficidades presentes nas relações dos sujeitos com os solos. Então aqui eu trouxe algumas imagens apenas, só para destacar essa questão da expressão pé vermelho no contexto de Londrina. Então, aqui dentro, em 2016, essa expressão pé vermelho, ela passou a ser listada dentro da lista de bens de preservação do município de Londrina como um patrimônio cultural e material. Então, isso já é algo assim, mais interessante da gente analisar também, que já é um reconhecimento por parte do poder público da força que essa expressão tem dentro do contexto espacial histórico de Londrina. Nós temos em Londrina também o caso da Praça Pé Vermelho, que ela foi, esse letreiro ele foi colocado recentemente por uma empreiteira aí de Londrina, que é a Plaenge, e essa Pé Vermelho, ela também reflete um pouco dessa materialização, dessa expressão Pé Vermelho, nas paisagens e nos lugares, né, na cidade de Londrina. Daí cabe a gente destacar, a gente analisar as contradições, né? Em que bairro que ela está situada? Ela está situada na Gleba Palhano. Tem todo um interesse turístico também por trás disso, e de gentrificação do próprio espaço. Então, as contradições referentes a essa expressão de identidade também são presentes. É importante destacar isso. Aqui estão as minhas bibliografias que eu tenho utilizado para a construção desse trabalho. Não vou destacar cada uma delas. E, por fim, eu encerro aqui a minha apresentação com esse slide e com um pensamento, uma citação da Ana Primavesi, que é uma importante pesquisadora dentro do campo da agroecologia, e que ela traz a seguinte frase, né, de que não tem vida que se continue sem terra. Então, pensar essa relação entre homem e terra, entre a sociedade e os solos, é algo essencial e que eu vou me dedicar nessa pesquisa. E é isso. Obrigado pela atenção de todos. Desculpa se eu passei do tempo. Não, tá tranquilo, José. Agradeço a sua apresentação. Foi uma ótima apresentação. Deu para entender muito bem o seu trabalho, do começo ao fim. É um trabalho que, com certeza, vai contribuir muito. A gente vê bem o perfil dos orientadores aqui, né? Vindo do Cristiano, do José Rafael. E também agradecer, aproveitar esse ensejo, né? Que até a professora Giane colocou no chat. Agradecer também a todos os orientadores, né, que fizeram parte e estão fazendo parte desses projetos que estão sendo, então, apresentados aqui nesses seminários. Então, eu vou chamar agora o Luiz Henrique, que será o próximo. O Luiz está por aí? O Lucas, desculpa. Lucas Henrique. Estou assim. Boa noite, Lucas. Boa noite. Então, fique à vontade para iniciar a sua apresentação. Boa noite, pessoal. Os slides estão aparecendo para vocês? Eu acho que você não colocou na plataforma aqui ainda, Lucas. Não estou conseguindo colocar para você. Você pode vir aqui no streamer. Ah, apareceu agora. Apareceu? Certinho. Boa noite, pessoal. Eu sou o Lucas Vasconcelos, sou orientando da professora Ideni,
É o título da minha pesquisa, do meu projeto de pesquisa, é Reestruturação Produtiva e Desenvolvimento Regional na Mesorregião Norte Pioneira do Paraná. É uma pesquisa de doutorado. Então, o tema desenvolvimento regional e reestruturação produtiva é um assunto que se difundiu no meio acadêmico e nas políticas públicas visando estratégias para equacionar o desenvolvimento no território, né? Mas por diversos questionamentos sobre como o que é o desenvolvimento, como e por que ele ocorre, como pode ser medido, uma vasta literatura foi surgindo ao longo do tempo, né? Em diversas ciências, como a geografia, a história, a economia, entre outras, né? Em diversas escalas territoriais, tanto na nacional, regional ou local, elas foram sendo propostas ao longo do tempo, né? Então, a minha pesquisa ela vai acontecer no Norte Pioneiro do Paraná, né? O recorte espacial. Aqui a gente tem um mapa de localização do Norte Pioneiro do Paraná, né? Que é uma das mesorregiões do norte do estado do Paraná. É para a gente entender um pouco do objetivo da pesquisa, a gente tem que entender também um pouco da história do Norte Pioneiro do Paraná, né? Que no passado a economia e muitas cidades se desenvolveram e surgiram sobre o auge da economia cafeeira, né? Inclusive na década de 70, de 60, era uma das regiões mais dinâmicas economicamente do estado do Paraná e também era uma das regiões mais populosas do estado do Paraná. Por exemplo, em 1970, o Norte Pioneiro tinha 700 mil habitantes, enquanto atualmente tem 500 mil habitantes, ou seja, é uma região que passou por um processo de declínio econômico e declínio demográfico. Então, ela passou desse status de uma região importante economicamente para o estado do Paraná, e demograficamente, por uma região com um nível de importância menor. Por exemplo, no estado, em 2017, no estudo Os Vários Paranás, o Norte Pioneiro foi considerado uma espacialidade de mínima relevância econômica, porque tem apresentado contingente populacional, taxa de urbanização menor que a média nacional, elevados índices de idosos e baixa capacidade de emprego e de renda. Ou seja, é uma região que tem apresentado bastante dificuldade socioeconômica, e por isso que há esse processo de fuga da população da região em direção a outras regiões do estado ou de outros estados do Brasil. Então, esse talvez seja o meu motivo que me instigou a propor essa pesquisa, né? Esse processo de declínio que houve na região, tanto econômico quanto demográfico, nas últimas décadas. Então, o objetivo geral da pesquisa é analisar as transformações ocorridas na estrutura econômica e produtiva da mesorregião Norte Pioneiro Paranaense no processo de desenvolvimento regional da região entre os anos de 1991 e 2023. Esse recorte é temporal entre 1991 e 2023. A gente chegou à conclusão que seria esse recorte por causa dos dados do IBGE. Então, ali em 1991 e na década de 90, é onde a gente já tem mais dados do IBGE consolidados com os censos e a previsão do próximo censo para 2023. Então, por isso que tem esse recorte temporal. Além disso, também busca-se identificar o papel desempenhado pelo Estado e pelos fatores endógenos e exógenos no processo de desenvolvimento da região, porque pelo bem ou pelo mal, o Estado ele agiu em alguma medida nesse processo de desenvolvimento da região nesse período. Os objetivos específicos: verificar a dinâmica da população, do emprego e das atividades dos municípios que compõem a região do Norte Pioneiro do Paraná, realçando as características locais
e a capacidade de inserção regional no contexto estadual, nacional e internacional. Então, a gente busca nesses objetivos específicos, né? Esse primeiro objetivo é identificar qual é a características econômicas de cada um dos municípios da região, para depois a gente entender quais que são as características da região. O segundo objetivo específico é analisar os indicadores locais e de especialização e se há padrões de dinamismo econômico nos municípios da região entre 1991 e 2023, ou seja, é para ver se tem alguns municípios ou se todos eles estão se especializando em algum setor da economia. E o terceiro objetivo específico, discutir a atuação do Estado via políticas públicas no desenvolvimento da região. Então, esses seriam os objetivos específicos, né? Então, a pesquisa, ela é uma pesquisa qualitativa, né? E entre os conceitos na fundamentação teórica que a gente vai utilizar no levantamento bibliográfico, as teorias espaciais ou da localização, que foram as primeiras teorias econômicas e da geografia que tentaram explicar como a economia ela se espacializa no território. Depois, as teorias clássicas de desenvolvimento regional, que são as teorias que surgiram ali na década de 1940-1950, que elas defendem uma forte intervenção do Estado na economia e no desenvolvimento regional do país. Tem as teorias recentes de desenvolvimento regional, que são as teorias que defendem o desenvolvimento regional a partir das características locais e dos agentes locais, ou seja, esses agentes próprios eles criarem possibilidades de desenvolver a região. O conceito de reestruturação produtiva e reestruturação econômica, né, para a gente entender quais foram as mudanças na estrutura da economia que aconteceu nesse período de tempo, a globalização e seus desdobramentos sobre o Estado e as regiões, o papel do Estado no planejamento do território, né, para a gente entender qual foi o papel que o Estado desempenhou ou se ele desempenhou algum papel no desenvolvimento dessa região, entender se houve políticas públicas para tentar conter ou se houve políticas públicas que impulsionou esse processo de declínio da população e de baixo dinamismo econômico. Depois ali a gente no final vai ter as teorias, a questão da inovação e da dinâmica territorial e o contexto regional e econômico da mesorregião norte pioneiro do Paraná. Esse contexto regional da região é para a gente entender um pouco da história, para a gente entender como que foi o processo que ocorreu até a gente chegar no estado atual. Então, a gente vai ter também o levantamento de dados secundários, né, que vai ser obtidos em fontes principalmente do Estado, né, como o IBGE, o IPEA, o Ministério do Desenvolvimento Regional, IPARDES, entre outros órgãos governamentais que a gente tem, tanto na escala federal, nacional, na escala estadual, na escala regional e municipal também, como as secretarias municipais e também as associações que há nas regiões. Também a gente vai contar com entrevistas semi-estruturadas, né, com secretários municipais, técnicos das secretarias municipais do Estado do Paraná, né, como da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Urbano e de Obras Públicas, técnicos do Ministério do Desenvolvimento Regional, né, para a gente entender se tem algumas políticas públicas, tanto da escala nacional quanto da escala estadual, direcionado à região, com os líderes de associações regionais também, a questão do
dos empresários locais, técnicos e secretários das prefeituras da região, representantes de cooperativas agroindustriais, porque aqui na região, segundo os dados do IBGE, as agroindústrias ela tem um peso bem relevante na economia da região, agências bancárias de financiamento de crédito, pesquisas de campo, né, e gestores públicos e em universidades da região. Também vai ter as observações diretas, que seriam os trabalhos de campo, né, empresas locais, agroindústrias, cooperativas locais, associações locais, os investimentos públicos que também estão ocorrendo na região, que está alterando a estrutura econômica e social da região, os investimentos privados também que estão ocorrendo na região e os investimentos recentes. Então, assim, como resultado esperado, a gente espera que entre 1991 e 2003 a região tenha passado por um processo de reestruturação econômica e produtiva decorrente de diversos fatores, né? Seja eles nacionais, internacionais, locais e estaduais, que alteraram a posição da região no quadro nacional e estadual, ou seja, a região ela tinha um papel que ela desempenhava no quadro nacional e estadual no passado, e por causa dessas alterações da estrutura econômica e produtiva, hoje ela desempenha outro papel. Essas transformações também, por sua vez, a gente espera, né, que elas foram insuficientes do ponto de vista de proporcionarem desenvolvimento econômico, social e de melhoria da qualidade de vida para o conjunto da população. Porque, de acordo com os estudos que já tem atualmente e com os diagnósticos do governo do estado, como o estudo dos vários Paranás, a região é uma região que ela tem várias dificuldades socioeconômicas, né, como elevados índices de idosos, baixa capacidade de geração de emprego e renda, elevada taxa de população rural, e ainda algumas cidades como Nova América da Colina, Uraí e Leópolis, elas ainda passam por um processo de fuga da população, ou seja, é um processo de declínio demográfico ainda em 2022, que foi uma estimativa do governo do estado, que essas cidades elas tendem a perder população ainda em 2022. Então, a gente espera que esse processo de reestruturação produtiva, pensando socialmente na questão de qualidade de vida, ele foi insuficiente, considerando que, nesse período de tempo, essas cidades que compõem a região... Lucas, a gente está quase encerrando, mas os dois minutinhos aí. Sim. Essas cidades que compõem a região ainda passam por um processo de declínio demográfico e baixa dificuldade de geração de emprego e renda. Então, aqui está a biografia que eu vou utilizar na pesquisa, não vou detalhar cada uma delas. Acho que seria isso. Se alguém tiver alguma dúvida, pode estar tirando elas ao final. Era isso. Obrigada, Lucas. Ótima apresentação. Eu vi que o trabalho... está bem estruturado, bastante coisa para fazer, bastantes dados aí para coletar. Mas, então, só para a gente lembrar que as perguntas serão ao final, então já anotem aí as suas questões, as suas dúvidas, que no finalzinho, terminando as apresentações, a gente vai ter esse espaço, então, para fazer os debates, tirar as dúvidas. Então, vamos para a quarta, aqui já... no caso, agora entrando na ala feminina, então a gente tem a Miriam Lopes Paulo, que é a nossa próxima apresentadora.
Boa noite, Natália. Boa noite, Miriam. Boa noite a todos que estão acompanhando. Muito bom, é um prazer, né, estar aqui nessa primeira apresentação, né, do meu pré-projeto de doutorado, ok? Vocês não estão vendo a minha imagem, eu não consegui, assim, tá tudo ok aqui, mas a minha imagem não está sendo possível, né, ser transmitida, vocês não estão vendo, ok? Mas, vamos lá? Miriam, compartilha os slides para a gente, por favor, aqui na plataforma, para a gente poder compartilhar. Já tinha compartilhado. Vai lá em compartilhar slides, sim, daí para a gente colocar aqui, porque não está aparecendo. Tá. Compartilhar slides. Já mandei, José Rafael. Não está aparecendo aqui para a gente. Olha, né? Parece assim para mim. Como um usuário convidado, você pode enviar até duas apresentações de slide. Uhum, mas aqui não está, não estou conseguindo. Nossa, eu fiz o procedimento certinho. Você foi lá em compartilhar slides. Compartilhar slides. E fez o upload do seu computador, né? Foi? Deixa eu ver. Ainda não. Acho que sim, né? Ah, agora foi. Agora sim. Sim? Tá certinho, Miriam. Pode continuar. Isso. Como eu estava falando, né? Um prazer. Que bom, né, estar aqui para falar um pouquinho do meu pré-projeto. Algo assim bem inicial, né? É o primeiro ano do doutorado. E venho assim de muitos anos, né? Longe da academia e tudo mais, e é uma pretensão, né? É um desejo que eu tinha, né? Já vinha cultivando de voltar e voltar com a mesma temática que eu estudei, né? Que eu pesquisei quando eu fiz o doutorado, o mestrado, em 2010, ok? Então, estou apresentando o tema, mas acredito que, né, vai mudar, assim, eu pretendo mudar, o migrante nordestino e a sua inserção na dinâmica agrícola do município de Açaí, tá? Então, o meu trabalho fala sobre o migrante nordestino, mas o migrante nordestino na cidade de Açaí. Nenhuma cidade, deixa eu colocar essa imagem aqui, numa cidade que alguns, né, assim, falam, é uma das mais nipônicas do nosso estado. Alguns até falam, nossa, é uma cidade, talvez uma das mais nipônicas do Brasil, né? Açaí. Açaí significa terra do sol nascente, tá? Olha só nessa imagem. Aqui nós temos Tanabata, Bom Odori, temos um castelo, né? E a cidade é toda, vários pontos, tem o Tori, até na delegacia, né, da Polícia Civil, né, tem lá o Tori, tem toda uma representação, é todo o espaço que nós visitamos em Açaí, tem algo que lembra os migrantes japoneses, ok? Então, toda a cidade, assim, é muito nipônica. Eu gosto de comentar, de falar, que até para nós, né, açaienses, na questão de trabalho, arrumar emprego aqui em Açaí, algum tempo atrás era difícil, porque nós íamos, né, procurar um emprego e a preferência era para os Nihonjin, para os descendentes de japoneses. Os Buradirodin tinha mais dificuldade, porque não dominava, não sabia, né, o idioma e tudo mais. E a minha proposta é estudar com mais afinco esse outro grupo migratório, né? Açaí, ela foi fundada no ano de 1932. Esse município, né, o nosso município, nasceu e cresceu sobre o impulso colonizador da Brataque. Brataque,
Toco Choco Caixa, Sociedade Colonizadora do Brasil, né? Então, essa empresa, a Bratac, ela adquiriu, ela comprou 13.600 alqueires, né, de terra, localizado no município de São Jerônimo da Serra, e loteou, né, essas terras. E essas terras, elas foram vendidas principalmente aos migrantes japoneses, né, com experiência agrícola no oeste paulista, né, a companhia colonizadora japonesa, oriunda do Japão. Então, foi ela que deu, né, foi ela que propiciou o início, né, a formação da nossa cidade, do ano de 1932. Ela teve um papel fundamental na ocupação dessas extensas áreas de terra, pois até então, né, até essas terras eram desconhecidas e totalmente desprovidas de infraestrutura. Né, além de financiar a aquisição dos lotes, a Bratac abriu estradas, construiu escolas, deu condições para atendimento médico e outros benefícios, né? Então, na questão da compra da terra, tinha toda uma facilidade para os japoneses, pagamento em 4 anos, né, juro de 8% ao ano, né, para aqueles, né, que desejavam ficar na cidade, ficar ali, aqui no centro, né, o urbano, eram até cedidos terrenos para alfaiataria, para açougue, né, para lojas das mais diversas. A Bratac cedia terrenos, e terrenos grandes, para esses, né, se estabelecerem aqui na parte urbana. Tá? Então, esse mapa que mostra, né, ó, todo o nosso município. E esse outro mapa, que eu também gosto muito, né, eu sempre utilizo ele, ele mostra as seções rurais da nossa cidade, de Açaí, né? Então, os japoneses, eles dividiram todo o espaço rural em seções rurais, a gente fala assim, mura, ou seja, bairros rurais, né? E cada mura, cada bairro rurais, tinha sua escola, associação de moços e moças, as práticas esportivas, né, os caican, eram cerca de 22 escolas. Hoje, né, está em funcionamento apenas 2. E essas 6 seções, esses bairros rurais, eles receberam nomes de árvores: Guarucaia, Paineira, Figueira, Jangada. É assim, muito interessante, né? Eu gosto bastante de apresentar, porque é toda uma estrutura, né, que a Bratac propiciou, né, para os japoneses. Homero Guido, né, ele escreveu que no ano de 35, Açaí foi fundado em 32, em 35 Açaí já contava com 200 famílias residindo na localidade. E o algodão era a principal cultura, da qual eles tiravam o seu sustento até que o café começasse a produzir. Né, assim, o incentivo era para a plantação do algodão. E Açaí tornou-se a capital do ouro branco. Né? Inclusive, a aviação Ouro Branco, ela foi, nasceu aqui em Açaí, ela foi fundada, né, aqui em Açaí, a aviação Ouro Branco. E a cidade, por conta da expressiva, né, produção de algodão, alcançou, assim, ela ficou conhecida nacionalmente, né? A Bratac investia fortíssimo na questão de propaganda, né? De divulgar como que Açaí, o solo era fértil, como a produção era expressiva, né? Como a facilidade da compra de terra, né, era interessante para as pessoas virem para cá. Mas aconteceu algo muito interessante. No ano de 35, 34, né, ela foi fundada em 32, em 34, um japonês chamado Eijo Akagi, ele plantou algodão. E a safra dele, ele colheu 360 arrobas por alqueire, tá? Então, a safra dele, né, Eijo Akagi, ficou tão assim conhecida que, até então, até 1934, a Bratac tinha vendido 213 alqueires de terra. Chegou no final de 34 com 2.140 alqueires de terra vendido, né? Então, e a safra de Akagi foi assim,
o que impulsionou, né? Foi o que faltava para o maior crescimento, né, populacional, em vários, de vários aspectos em Açaí. E também, assim, as exposições, né, já em 35 teve exposição agrícola, e essa exposição, ela perdura até os dias de hoje, todo ano nós temos a exposição agrícola. Em 35 também, 11 agricultores de Açaí foram premiados em Curitiba pela sua expressiva, né, produção, né, e tudo isso chamou a atenção de muitas pessoas, mineiros, paulistas, mas principalmente dos nordestinos, tá? Principalmente dos, deixa eu botar aqui um pouquinho, ó, principalmente dos nordestinos. Já nos finais dos anos 30, início dos anos 40, chegou, né, começaram a chegar as primeiras levas de imigrantes nordestinos no município de Açaí. Então, olha só, essa imagem também é de 1955, essa foto, olha, casas pernambucanas, lojas Riachuelo, né, o município, assim, chegou a quase 50 mil pessoas, hoje nós temos 14 mil pessoas, né, e tudo mais. Então, os nordestinos, né, segundo os dados que eu coletei, as pesquisas, já no finalzinho da década de 30, início de 40, eles chegaram no nosso município, eles estavam aqui, tá? Olha, acho que foi em 2019, né, para um trabalho, assim, da escola que eu trabalho, eu conversei com um senhor, e olha o que ele relatou. Eu, em 60, cheguei aqui, né, do jeito que ele falou, eu fui escrevendo. Mas meu pai, com 14 anos de idade, aí ficamos aqui no Cebolão, um dia passamos ali para o Paudalho do Sul. Paudalho do Sul é a seção, né, hoje é um distrito, é o local da nossa cidade que possui a maior quantidade de nordestinos. Aí ele me vendeu por 200 mil réis, coisa que até hoje eu tenho trauma, porque ele pegou 200 mil réis do patrão. O patrão falou, eu lhe arrumo 200 mil réis, mas você deixa o filho garantido e vai buscar o resto da família em Garanhuns, Pernambuco. Ficou 35 dias. Com 35 dias, né, ele falou, o pai chegou, a roupa que o pai deixou comigo, eu estava vestido. Se tirasse, ela colocasse em pé, ela ficava. Eu tenho trauma até hoje. Então, assim, são inúmeros relatos, né, de migrantes nordestinos, falando dessa questão de chegar, né, nas seções rurais, ficar como garantia, ou trabalhar por um tempo, né, e os pais voltarem para alguns estados do Nordeste e trazer, né, os seus familiares. Então, pensando, sabendo de tantas coisas, né, a questão da água, o roubo de água, várias perguntas, vários questionamentos que eu desejo, que eu tenho vontade de responder, né, eu vou apresentar, né, o problema da minha pesquisa. O município de Açaí é visto por muitos como uma colônia japonesa, considera-se apenas um movimento migratório, mas através de estudos e pesquisa, percebe-se que na mesma década, né, em que o japonês chegou em Açaí, o migrante nordestino também chegou. Claro que em outras condições, mas a sua importância para o desenvolvimento socioeconômico também se faz importante. Vê-se como problema a questão da supervalorização de um grupo e a desvalorização, né, de outro. Com esse trabalho, a proposta será de desmistificar tal situação, utilizando-se de pesquisas e coletas, pois a presença dos migrantes nordestinos foi imprescindível para, né, o desenvolvimento, para, né, o crescimento da nossa cidade e também da região. Né? E o objetivo geral da pesquisa tem como objetivo geral analisar a vinda do migrante nordestino e a sua inserção na dinâmica agrícola do município de Açaí. O estudo será abordado desde as primeiras décadas da implantação do município pela Abratac e o seu auge, queda na produção do algodão, né?
assim como a substituição dessa cultura por outras culturas, né? Açaí foi considerada a capital do ouro branco, né? Tem-se como objetivo fazer um recorte maior da área de estudo, né? Esse trabalho, né, o que eu apresentei, né, para a seleção, um enfoque maior que foi dado foi na questão do município, mas pretende-se, né, eu pretendo ampliar essas questões para a região, né, norte pioneiro. O estudo versará para a ocupação da região norte pioneiro, buscando investigar essa migração nordestina, que com a força da agricultura... Miriam, mais dois minutinhos, tá? Sim. Atraiu grandes levas de imigrantes nordestinos, ou seja, a terra fértil dessas lavouras atraiu muitos migrantes, né? Então, eu pretendo, né, não só fazer um estudo dessa questão migratória, do migrante nordestino para o município de Açaí, mas também para outros municípios, né? Eu coloquei vários objetivos específicos, mas por conta do tempo, eu vou apresentar, acho que uns quatro, né? Identificar a dinâmica populacional e migratória do município de Açaí, né? Verificar as contribuições desses migrantes para o desenvolvimento socioeconômico de Açaí, né? Porque, assim, nós tivemos migrantes nordestinos, prefeito, até deputados estaduais, né, vários que se sobressaíram de uma tal maneira que voltava no Nordeste e trazia, né, seus conterrâneos, assim, tem relatos de até descer de um caminhão pau de arara 100, 200 migrantes nordestinos em um final de semana. Metodologia, pesquisa bibliográfica, pesquisa documental, pesquisa de campo, entrevistas, estudo de caso e resultados esperados. Espera-se contribuir e visibilizar os migrantes nordestinos e toda a sua trajetória migratória, assim como suas contribuições para o desenvolvimento socioeconômico do município de Açaí e região. Essas são as bibliografias, né? Um pouco delas, né, que eu consultei. E finalizo, agradeço, tá? Um início, eu não tive condições, assim... Nesse primeiro semestre, eu fiquei com as disciplinas, pouco eu tive condições de trabalhar no pré-projeto, tá? É só uma introdução. Não, mas foi ótima a apresentação, Miriam, deixou a gente com um gostinho de quero mais. Tem muita informação. Queria saber um pouquinho mais. Muito interessante a sua pesquisa. Parabenizo, então, pelo seu projeto apresentado. E aí a gente dá continuidade, então, aqui para a próxima, que é a Rafaela. Rafaela, está por aí? Oi, tudo bem? Boa noite a todos. Oi, Rafaela, boa noite. Posso dar início? Pode sim. Bom... primeiramente, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui apresentando a minha pesquisa. Eu ingressei esse ano no programa de pós-graduação sob a orientação da professora Leia. O tema da minha pesquisa é Flores do Campo, a representatividade feminina na luta pela regularização fundiária em Londrina, Paraná. Bom, eu acho importante pautar o motivo da escolha do Flores como objeto de análise dessa pesquisa, que é uma ocupação que está localizada no norte, na zona norte de Londrina. Ela teve início em outubro de 2016 e é uma ocupação que está localizada em um empreendimento do Minha Casa Minha Vida. Esse empreendimento tinha previsão de ser concluído, ter sua construção concluída em 2015, né, só que a construtora acabou falindo e não finalizando a obra. E as residências desse empreendimento, elas eram destinadas à população que está na lista de espera da Coab, que se enquadra nos parâmetros para conseguir adquirir uma moradia. Outro motivo também da escolha do Flores é que a ocupação se deu sob organização popular, não teve nenhuma frente de um movimento social
de moradia, e nem um movimento político também. Foi a própria comunidade que se organizou no período que teve a notificação de que a obra não seria concluída e acabou ocupando a região, né, aquele território. Na época que se iniciou a ocupação, havia aproximadamente 1.000 famílias e a última estimativa do levantamento é que há 300 famílias residindo naquele local. Só que não é um levantamento atual, precisa ser atualizado. E também um outro motivo é que as lideranças da organização da ocupação é majoritariamente feminina. Então, me chamou bastante atenção para a escolha do residencial como objeto da pesquisa. Esse mapa, ele é um mapa de localização da ocupação. Eu uso a territorialização da assistência social, então ele está localizado na zona norte, no território norte B. E eu adotei essa territorialização por ser mais fácil na organização dos dados, porque como eu trabalho um pouco com políticas públicas, fica mais fácil para conseguir espacializar essa informação. A minha problemática é qual a relação do gênero na luta pela regularização fundiária no residencial Flores do Campo, em Londrina. O objetivo geral é ilustrar as relações de gênero, interseccionado com classe e etnia, que existem na dinâmica da ocupação, e fazendo utilização da cartografia social e considerando a perspectiva de vivência do indivíduo, com análise através da perspectiva das mulheres. Os objetivos específicos são 4, de início, né? O primeiro é mapear a ocupação Flores do Campo, o segundo é levantamento de dados sobre o perfil da população residente, porque o último levantamento que teve detalhado, se eu não me engano, é de 2020. O terceiro objetivo é identificar os agravadores da situação de vulnerabilidade da população. E o quarto é associar a dinâmica da ocupação às relações de gênero e suas interseccionalidades. Porque ao trabalhar a perspectiva da mulher, a gente considera que nós estamos correlacionando diversos processos que constroem a sociabilidade desse indivíduo. Porque ser mulher influencia na sua vivência dos territórios, na sua movimentação e também no modo como você se relaciona por conta da sociedade, ela ter toda uma estrutura machista e patriarcal. Como metodologia, eu utilizo cartografia social, que é a elaboração de mapas sociais feitos pela população para conseguir compreender a percepção do indivíduo em relação àquele território. Vou realizar entrevistas e questionários também, a aplicação de questionários, pesquisa bibliográfica, através de levantamento de artigos científicos, periódicos de revistas, enfim, toda a bibliografia que esteja relacionada não apenas a esse recorte, mas também que embase a discussão sobre o direito à cidade também dessa população, em especial na perspectiva da mulher. E o trabalho de campo também se faz necessário, não só para aplicação das entrevistas, dos questionários, de todas as oficinas que vai envolver o aprofundamento dessa pesquisa, mas também para que consiga conhecer e reconhecer o território da ocupação. Eu apontei resultados esperados, porque como a pesquisa ela ainda está em desenvolvimento e ela é mutável, por se trabalhar a perspectiva do indivíduo, eu tratei como 3 resultados esperados, como norteadores, mas sempre levando em consideração que a pesquisa ela vai mudar, porque quando eu iniciei a estruturação do projeto, eu tinha uma concepção, e já nesse primeiro semestre eu já consegui associar outras, com o auxílio da minha orientadora, que conseguisse trazer novas perspectivas e um campo maior para a gente conseguir estar desenvolvendo. Então, o primeiro resultado esperado é a compreensão da população em relação àquele território vivido. O levantamento socioeconômico da população seria uma atualização do que se tem. E
também como o gênero e suas interseccionalidades são vividas naquele território. E aí tem a minha bibliografia, até o momento, que está em constante modificação também. E eu finalizo aqui. Obrigada, Rafaela. Parabéns pelo trabalho, pela apresentação. Você já sabe que você já me cativou ali só com item, né? Cartografia social, né? Eu vou deixar a minha questão para o final. Mas eu, aí para você poder falar um pouquinho a respeito também. E eu vou chamar, então, a última, né? A última apresentadora de hoje, que é a Thaisa. A Thaisa está por aí? Boa noite, Thaisa. Oi, boa noite. Tá me escutando tudo normal? Sim. Tá. Pode iniciar. Tá, vou iniciar, então. Boa noite a todos. Meu seminário, meu projeto de pesquisa, ele inicialmente é o estudo da evolução urbana de um conjunto de bairros localizado na região oeste de Londrina, mais especificamente sudoeste, e é uma pesquisa de mestrado. Eu sou orientada pelo Marciel. Esse projeto ele vem com uma problemática devido à alteração da dinâmica urbana que está acontecendo nesse conjunto de bairros. É um bairro, antigamente, era um conjunto de bairros predominantemente residencial, com casinhas unifamiliares, de baixo gabarito, baixo adensamento, e agora estão surgindo prédios, estão surgindo conjuntos habitacionais verticais, além dos horizontais que já existem também aqui, e isso está mudando a configuração urbana do local, gera uma demanda por mobilidade, uma demanda por comércio, que é um bairro meio distante do centro. Então, é um conjunto de bairros assim, que vem se alterando. E esse projeto vem para estudar o que está acontecendo, o que as leis urbanas influenciaram para chegar no ponto que está chegando o bairro. E o que pode influenciar, o que pode acontecer com a configuração do local. Então, aqui é um recorte da localização. Acho que, enfim. É um conjunto de bairros próximo à Universidade Estadual de Londrina, que no outro mapa aparece melhor. Então, temos a UEL, o Colúmbia, e fica a sudoeste, já na divisa com o município de Cambé. Então, além dessa configuração urbana, também tem os fundos de vale, tem a divisa com o município de Cambé, e também, atualmente, a divisa com o perímetro urbano, que está passando por estudo, enfim. Aqui tem alguns mapinhas da evolução urbana do local, onde dá para ver inicialmente o mapa de 2006, que... Deixa eu aumentar a tela. Opa. Inicialmente o mapa de 2006, que dá para ver mais ao norte as residências existentes naquela época, ao sul ainda se confirmando, e bem no meio uma região que... não tinha nada. Passando para o ano de 2021, dá para ver já a configuração urbana mudando, o bairro se consolidando ainda mais, e nesse centro com os prédios surgindo. Aqui tem um mapa de 2022, só para caracterizar melhor, porque tem construção surgindo ainda, tem mais prédio, tem um prédio de maior gabarito, construindo mais ao fundo do mais para a parte do fundo de vale. Não exatamente, mas ao fundo da área aqui. E aqui um breve mapa do uso do zoneamento
seguindo a lei de 2015, que ainda é a vigente, para caracterizar a região. Ela é predominantemente residencial, com uso comercial na principal avenida, que é a Avenida Maratona. Então, o objetivo geral é o entendimento da formação do município, fazendo um recorte para esse conjunto de bairros, considerando os instrumentos estabelecidos pelo plano diretor e analisando a formação desses bairros, considerando o plano diretor desde 1998 até os anos atuais, com o processo de revisão e análise da lei de uso e ocupação do solo, que também está passando por atualização, com objetivos específicos. É o estudo da formação dos bairros, conforme já mencionado, a análise de possíveis impactos urbanos e ambientais com essa alteração que está ocorrendo, e possivelmente a proposição de medidas para melhoria das condições, como questões relacionadas à mobilidade, questões de ambientais também, ele é cercado por corpos hídricos. Então, a metodologia utilizada é um levantamento inicial da característica desses bairros, analisando cada legislação de onde eles foram surgindo, porque dentro desse conjunto de bairros existem conjuntos habitacionais, existem ocupações irregulares, tem chácaras também presentes. Então, a partir disso, também terá a análise da lei REURB, estudo dos planos diretores, com esse recorte de 98 até os anos atuais, e a construção de mapas, demonstrando a evolução, como que essa área está se comportando, e a realização de entrevistas e levantamentos para caracterização da população também. Então, os resultados esperados. A demonstração das possíveis consequências dos novos empreendimentos, que uma boa parte da minha casa, minha vida hoje em dia, Casa Verde e Amarela, e também demais empreendimentos habitacionais, e a caracterização da região para possivelmente subsidiar ações dos órgãos públicos e privados. Nossa, falei muito rápido. Então, essa minha bibliografia inicial ainda também está em construção. É um projeto que eu ainda estou pensando em algo mais específico, porque eu quero estudar todo o impacto dessa área, mas talvez focar em algo mais objetivo, assim, porque tem muita coisa a se pensar. Eu posso pensar na população, no meio ambiente, na mobilidade, que eu acabo falando bastante. Então, é isso por enquanto. Ok, Thaisa, muito obrigada pela apresentação. É um tema que eu gosto muito. Falou em dinâmica urbana, eu tenho também outro tema que me interessou bastante. Gostei já dos resultados, né, que você já trouxe alguma coisa, já uma evolução aí para entender também essa dinâmica, né? Então, vamos fazer o seguinte, a Thaisa é a nossa última apresentação. Então, agora, com a apresentação da Thaisa, a gente encerra as apresentações, mas ainda não o ciclo de seminários de hoje, tá? Então, quem já tiver as perguntas, coloquem lá no chat, né, aqui para que a gente possa, então, responder. Mas só fazendo um parâmetro, né, das apresentações que nós tivemos, ficamos ali limitados, principalmente ali ao norte, né, o norte, tanto norte pioneiro como norte central, as pesquisas, né, partindo de uma pesquisa que vai lá desde o norte
né, do Norte Pioneiro, que vai trabalhar com toda essa região, indo, né, trabalhando com a cidade de Açaí, que também faz parte dessa regionalização, dessa região, no caso, e depois vindo para a região, no caso do Norte Central, tendo a cidade de Alvorada e Londrina, já especificando em questão, né, nessa escala, né, trazendo a questão da identidade cultural envolvendo Londrina e Califórnia, e as discussões, no caso, dos, né, trazendo da questão da ocupação Flores do Campo, que fica na Zona Norte, e dos bairros, né, dessa dinâmica urbana, então, dos bairros, que a Thaisa trouxe agora, numa região, então, no caso do Sudoeste, que é uma região de expansão que nós temos no município, né, na área urbana do município de Londrina. Ah, então, só fazendo um parâmetro aí das apresentações, os projetos que nós temos, então, temos algo em comum, né, dentre essas seis apresentações, além de ser a questão temática. Temos algumas perguntas ou não? A respeito. Bom, então eu vou colocar algumas coisas que eu fiquei, né, aqui curiosa, né, vai ser mais algo específico, né, mas eu vou trazer, e também não vai ser assim para todos, tá? Eu tentei ver alguma coisa geral, mas não consegui pensar em algo assim, nessa parte mais envolvendo todos os trabalhos. Eu pontuei algumas coisas, que foi algumas coisas que eu fiquei em dúvida, né, a respeito. No caso do Lucas, o trabalho do Lucas, parabenizar o trabalho do seu trabalho, que é um trabalho um pouco mais denso, você vai trabalhar com uma quantidade de dados muito grande, e como que você propõe fazer, se você trabalhar com dados estatísticos, você vai trabalhar com técnicas estatísticas, como você propõe fazer essa junção, não sei como que está o seu projeto nesse sentido. Eu vou fazer as perguntas, depois vocês vão respondendo, né, falar um pouquinho sobre as técnicas. Da Miriam, a Miriam está por aí, já saiu? A Miriam não está? Eu acho que ela está sim, professora. Está sim? Vou ver se eu consigo colocá-la aqui. Bom, então, e da Rafaela, eu gostaria que ela falasse um pouco sobre essa cartografia social, mesmo ainda estando no começo do projeto, qual seria a sua aplicação? Você falou em questão participativa nesse processo de construção da cartografia, ou uma representação de um mapa com... É que a gente tem duas possibilidades, né, dentro da cartografia social. Eu queria saber um pouco melhor da sua proposta. E, Miriam, eu queria que você falasse um pouco sobre Açaí, porque, eu não sei, como você já estudou um pouco sobre isso, eu fiquei curiosa sobre essa questão dessa dinâmica, que você passa de uma cidade que tinha 50 mil habitantes para uma cidade que hoje tem 14, né? E você consegue falar um pouco a respeito por que dessa diminuição no número de habitantes? Acho que seriam essas minhas dúvidas que eu fiquei a respeito. Deixa eu só dar uma olhadinha no chat para ver se tem alguma coisa. Ninguém? Nenhuma questão, nenhuma dúvida? Posso dar sequência, então, aqui? Bom, então, vamos seguir aí, então, para as falas. Vamos começar, então, pelo Lucas, seguindo a ordem? Sobre a questão de como eu vou trabalhar esses dados, vai ser por meio de gráficos, né? E o pessoal de ciências econômicas, para fazer essa análise desses dados, eles usam um programinha lá que chama SATA. Você joga determinadas informações que está ali no, na questão técnica, por exemplo, a questão populacional, os setores da economia, o PIB das cidades, quais são os setores de cada uma dessas cidades, e daí ele vai gerar um resultado. Então, eles têm um programinha que eles vão usando e ele vai gerar um resultado. É claro que vai ser vários gráficos que eu vou utilizar. Foi legal você também comentar essa questão da Miriam, né? Que Açaí era uma cidade que tinha 50 mil habitantes e hoje tem 14. No geral, toda
No geral, não, mas no geral, sim, quase todas as cidades da região aqui do Norte Pioneiro passou por essa dinâmica. Na Nova América da Colina, que é a cidade que eu moro, tinha 14, hoje tem 3. Então, esse daí que foi um dos motivos que me fez pesquisar. Mas a gente tem esses programinhas que a gente vai usar. E tem alguns trabalhos, mas aí eu vou tentar ter uma abordagem mais da geografia, né? Mas aí que vai ser a diferença do pessoal que trabalha mais com a economia. Perfeito, Lucas. E interessante essa relação que você fez com o açaí, né? Para a gente entender melhor até e justificar a questão do seu trabalho, né? Por que que você optou pelo Norte Pioneiro, né? Já dando dois exemplos aí de dois municípios que tiveram uma dinâmica, não só, né, que teve refletiu na questão populacional, mas que envolve outros fatores sociais e econômicos, e é isso que com certeza você vai trazer aí para como resultado do seu trabalho. A Miriam voltou? Isso, tá ok? Ai, meu Deus. Tá um pouco ruim. Se você consegue voltar... Quer ir falando, Rafaela, enquanto isso? Então pode falar. Sim. Bom, a cartografia social, né, ela trabalha os mapas construídos de forma participativa, apresentando o cotidiano da população que está sendo estudada com uma linguagem simples e mais acessível, né? A proposta é, como estou trabalhando com mulheres, elas representarem os problemas enfrentados por elas no território, tanto dentro do Flores como fora dele também, entendendo as redes que foram estabelecidas, porque na organização da ocupação, eles contaram com uma rede de apoio muito forte para que ela conseguisse se desenvolver e se manter até atualmente. Então, trabalhando também as conquistas e toda a representatividade que a ocupação traz para elas também. E quanto ao procedimento que vai ser adotado, a gente ainda está desenvolvendo ele, mas em suma vai ser isso. Bem bacana o trabalho, depois eu quero ver. Quero ver quais esses resultados aí dessa cartografia que você vai produzir na sua dissertação, estou bem curiosa. E eu a Miriam? Bem entusiasmada. Oi. Também. Oi, Rafa. Oi. Estão me ouvindo bem? Agora sim, Miriam. A pergunta, né, foi a diminuição da população açaiense, né? Eu disse que em algumas décadas chegou a quase 50 mil habitantes e hoje nós temos aí uma população de 14 mil, né, e poucos habitantes. O momento em que açaí teve uma população relativamente expressiva foi justamente por conta da agricultura. O trabalho nos algodoais demandava muita mão de obra, né? Então, todas as seções rurais, nós falamos, a gente fala assim, coloinhas, né? Tinham muitas casas, né, escolas, já pensou 22 escolas rurais e hoje ter só duas, né? Então, a diminuição na década de 90, quase que a extinção, quase que a pouca produção desse algodão, né? A transferência para outros, para a monocultura, né? Foi o que levou a essa diminuição populacional, né? Porque a população saiu do campo, perderam o seu trabalho, vieram para a cidade e a cidade de açaí não absorveu, não teve como empregar essa mão de obra. Então, essa mão de obra, esse povo migraram para as cidades vizinhas, principalmente Londrina, Maringá, Rolândia, tá? Então, eu coloco assim como um ponto principal foi a queda
a diminuição, a quase a não produção do algodão no nosso município. Interessante, né? E se pensar, né, que essa população ela vai para algum lugar, né, e por algum outro atrativo, né? Que no caso de Londrina, mesmo havendo, né, lógico que a gente tinha um centro comercial, ela já se tornou, né, mesmo tendo alguns problemas que nós tivemos na década de 70, Londrina tinha uma outra estrutura. Mas é interessante olhar essa questão dessa perspectiva de Açaí. É, eu achei super interessante, eu acho que também, na verdade, todos os trabalhos foram, né, trazem essa questão e me deixaram com algumas curiosidades aqui e esperando, né, que tragam bons resultados, com certeza trarão aí para a pesquisa e para o pro programa de pós. Então, agradeço a todos, agradeço aos espectadores, a todos que participaram, ao José, que foi essencial aqui hoje, nessa noite, para nos auxiliar nessa transmissão. Agradecer ao convite da professora Giane para poder fazer esse debate e ter essa noite aqui com esse riquíssimo, né, essa riquíssima contribuição de vocês. Parabenizo a todos, né, o William também, que arrasou também no debate anterior, e lembrar a vocês que o ciclo ele não acaba aqui, tá? Então hoje é o primeiro dia, né, nós tivemos duas mesas, e que na quinta-feira nós retornamos com mais duas mesas, então no dia 30 do 6, nós teremos a mesa 3 e a mesa 4, a mesa 3 sendo linguagens em geotecnologias, e a mesa 4, epistemologia e ensino de geografia, tá? Então, vai ser esse mesmo link, então, da transmissão que a gente está tendo hoje do YouTube, né, do canal aqui, do perfil da pós-graduação, e eu encerro, então, aqui com vocês, e até breve, né, e a gente se vê, então, na quinta-feira, ok? Muito obrigada e uma boa noite. Boa noite. Boa noite.